dia, pessoal. Tá todo mundo com a mão na... quer dizer, na massa? É? Tá todo mundo com a mão na massa hoje? Todo mundo com a mão na massa. Tá ficando bonito, hein? Tá ficando bom, tá? Tá jóia. E aí, crianças? E aí, crianças? Não quero falar com você. Lulu nem pancada. Bom dia, Lulu. Bom dia, Lulipa. Tudo bom, Domiro? Eu tô bem, graças a Deus. Beleza. Melhor agora vendo a sua pessoa, né? Nossa, mas ganhou dia. É? Ganhou dia. É bom, né? Nossa Senhora. Você é uma felicidade. E a... você é... você vir aqui na minha casa e eu receber você aqui na minha casa é uma... só coisa de Deus. Opa. Maravilha. Muito nossa, bom. Ganhei amanhã também. É? Olha, vai ganhar o mês todo, hein? Cuidado. Vai ganhar o mês. Ai, ai. Você quer colocar o carro pra dentro? Quero colocar, acho que é melhor, né? Ah, sim, com certeza. Fica numa semi-sombra ali na frente, acho que é bom. É, melhor. Legal. Tá aí, Chico. Até a Alexandrina tá botando a mão na... Não, é. Ela tá cozinhando feijão, no fogão de lenha. Ah, já tá cozinhando feijão? É, no fogão improvisado. Ah, beleza. Tá gostando da casinha nova, hein, filho? A Alexandrina já fechou já ali. É por isso que eu não tô reconhecendo ele, cai do carro. É, o Chico agora tá de prisma. Mas eu vou te falar. Por isso que eu não tô reconhecendo ele. Por quê? Por causa do carro. Você reparou que eu tô com outro carro e o Valdomiro não reparou? Nossa, mas. Não, eu reparei, só não falei, né? Só não falou, né? Ah, mas a língua da Alexandrina já fala. Ela não quer ficar fazendo. A sua é maior. Ela não quer ficar fazendo propaganda das Chevrolet, não. Ah, Alexandrina, eu tenho que fazer propaganda. Eu acho que a Chevrolet vai me dar um carro um dia pra eu passear pelo Brasil, né? Olha aí, ó. Oh, presente Diego. Para a Alexandrina. Você sabe o que é, né, fia? O que é isso? Ah, pelo amor de Deus, Alexandrina. Jurubeba? É. Ah, tá. A Juruba aí, ó. É Jurubeba. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Chico. Ó, todas tem três mudas aí. Peguei ontem, por isso que ela tá meio murchinha assim. Ah, tá. Mas elas estão todas com torrão, tá? Então com raiz embaixo? Tá com raiz, a raiz e torrão. Ah, tá. Você espera mais um tempinho e depois coloca na terra. Isso. Agora é esse tempo bom. Vamos lá. Obrigado, Chico. Ó, gente, ganhei Jurubeba. Eu cuido da saúde dela. Pois é, né? Jurubeba Leão do Norte, tem gosto de Bahia. Só quer você quer Jurubeba Leoa do Sul. É. A Leoa do Sul? Lá é das Minas Gerais? É. Deixa eu pôr lá em... Não, aqui eu é São Paulo ainda, Valdomiro. Eu vou pôr. Você tá querendo mudar pra Minas? Não. Tá querendo? Não. Vou parar por aqui. Você se acha mineiro, né? Você se acha, né? Não acho, não. Eu vou pôr ele lá em cima. Aí pode botar aqui mesmo. Pode pôr aqui mesmo. Pode, não, mas... Você acha que as galinhas... Não, acho que as galinhas... Ah, as galinhas. Então eu vou pôr lá na horta. É, põe na horta, na pode ser. Daí a gente sobe lá em cima pra ver as coisas de cozinha que eu trouxe ou não? Isso, é. Pera, você vai ter que limpar, né? Peraí que eu já tô indo, né? É porque enquanto você chegar, eu vou cozinhar o feijão. Eu não sei se eu vou... Acho que eu vou na horta com você, que o povo adora ver a horta. Nossa, o povo adora essa horta. Nossa, congestionamento de galinha, de galinha. No ninho. É, elas estão brigando. Precisava arrumar mais ninho. Não, mas tem, é porque são birrentas. Elas gostam desse ninho? Não, elas, uma fazendo birra com a outra pra não ir pro ninho. Ah, é? Tem mais dois ali, ó, desocupados, tá vendo? Sei. Não, uma tá com a galinha lá elas dentro. Elas querem ficar perto mas da dona. Elas querem ficar, é. Deve não. Ser. Ela, ai, eu vou pôr aqui, ó. Gente, que linda essa horta. Essa horta tá linda. Oi! Bom dia! Bom dia! Tudo! Aí não posso ficar com inveja, né, da sua horta, né, Alê? Não, não pode. Mas você não tem inveja, você não tem... Não, eu tenho vontade de ter uma igual só. Você sabe que essa daqui a gente vai desmanchar e vai crescer lá mais pra lá. É, né? É. Vai até que chegar o dia que você fala assim, ah, chega de galinha, nós vamos ter só horta. Só horta. É, e ovo a gente compra. E, pois é. Eu tô achando, viu? Eu tô achando também. Porque horta com galinha precisa não ter... Não dá certo. Ó... Olha o feijão de corda. Nossa senhora, tá maravilhoso, hein, olha, Alexandrina? Olha o feijão de corda. Tá muito... Aqui já deu pepino até dizer chega. Eu tô comendo o seu pepino ainda. Aqui já tem mais. Ó. Nossa, que legal. Ó, eu já tirei, já dei pros vizinhos. Olha só pepino. Que lindo. Olha o feijão de corda. Olha eu a cebola. Vi, tá tudo lindo. Até lá fora tem feijão de corda. Isso aqui é o caju? Isso aí, ali. É. Não, esse aqui que é o caju. Sim, eu sei. É. É. Aí é pepino que amadureceu, ó. E esse aqui é o machixe de gringo. Isso. Nossa, eu tô paparicando ele.
Mas Alexandrina, tu é doida, botar árvore dentro da horta, né? Só você não, mesmo. Então, porque eu vou crescer ela pra lá. Uhum. Eu acho que dessa até a outra semana eu já desmanchei essa cerca aqui. Ah, é? E já cresci ela já mais tá assim, lá. Já? Já, eu quero crescer. Não, eu tô perdendo mais o tempo todo aqui. Perdendo ou ganhando? Ganhando o tempo todo aqui, porque eu chego aqui e esqueço de subir lá pra cima. Pois, olha que delícia. Nossa, tá uma delícia. Aí a casa mais próxima você já entra, que vai ser a de barro mesmo, né? É, olha o alface. Olha que delícia. Olha. Teve tanto alface. Eu comi desse também, você me deu. Desse. Mas ele já tá amargando. Mas é bom, aí dá mais sono. Ai, é? Aí deita e dorme. Nossa, eu não gosto quando ele tá amargando, não. Alface velho, agora, aquele amarguinho é bom. É, ontem eu comi uma coisa aqui, ó. É. Ó, quer ver? Tá amargo, é. Tá amargo. Mas o Chico Abelha come no almoço. Você come amargo? Como? Sim, você gosta? Gosto. Eu já não gosto. Quando deixa eu calmo, é que eu sou uma pessoa muito nervosa, ansiosa. Ah, coitada. Olha a hora pro Nobis, linda, maravilhosa. Olha pro Nobis. Aqui. Ah, caiu. Tá bonita. Essa... Ah, é outro? É outra muda? Não, acho que foi. Ela tava quebrada, foi que o bicho quebrou. Ah, daí vocês enfiaram daí na terra. Daí o Valdemir coisou aqui, que eu vou plantar ela numa caixa de leite. Aham. Uh-huh. Vai lá pra Ivana. Vai dar pra Ivana. É. Mas tá linda a horta, Alexandrina. Nossa, menino, olha com esse tempo, o coentro. A semente de coentro. Maravilhoso. Olha lá. Cadê o hortelã graúdo? Tem? Hortelã graúdo tem? Tem? Tem ali, ó. Olha lá. Aonde? É que a. Tá escondido? A tomou conta dele, ó. Ah, aqui. Tô vendo, tá ali, tá ali. Ó, esse daqui tomou conta de tudo. Uhum. Tá tomando conta de tudo. Ele gosta de sol, uhum. O hortelã graúdo. É, mas só que essa. Chaga. Chaga, ela tá tomando conta de tudo. Ela é espaçosa, ela viu? É espaçosa. Ela é parecida com alguém que eu conheço. Isso aqui é pimenta. Cambari. Isso é pimenta cambari, né? Isso. Até pimenta tem aqui. E aí, nós vamos fazer uma escala aqui na casa? Vamos dar uma paradinha aí? Antes agora? De subir? Vamos. É. Vamos lá pra você explicar o que está sendo feito na casa de Pau-a-Pique. Aqui que eu também desgalei. Depois a gente fala da comida. É. Tá todo mundo adotou essa casa, né? Todo olha a Lilica. Mundo. Olha pra isso. Lilica! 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 Ela é Lilica ou Tulipa? Tulipa! Ah, Tulipa. É, mas ela é espaçosa. Olha como que a gente vai passar. Desce, Tulipa! Não, eu vou te calar. Levanta, Lipa, levanta daí. Isso, não Lipa, sabe. Levanta! Levanta, Tulipa! Nossa! Não! Sabe o que ela acha que é? Carinho, que carinho. Tu tá brincando com ela. Gente, o fogão aceso, olha só. Olha aqui, ó. Oh, que delícia. Olha lá, compadre. Ô, oh, seu Zé Carlos, tudo bom bem? Dia, Chico. Bom dia. Tudo bem, Chico? Tô gostando dessa obra nova aqui, viu? Que vocês estão fazendo aqui. Obrigado, Chico. Muito legal. Depois eu quero que você me explique o que que tem nessa massa aí que vocês estão passando. Rapaz, então, depois a gente conversa. Mas o processo é esse aqui, Chico. É. O estume. Estume de vaca com barro. Só o estume com barro. É, mas você não dá uma molhadinha na parede pra grudar melhor? Não, não precisa. Preciso, que ele já vai. Ele já é bem molhado. Vou pegar aqui pra você ver. Tá. Aqui dá pra você ver, acho que dá pra você ver mais ou menos. Tipo, esse aqui, ó. Tá bem molhado. Já tá molhado. Né? É. Dá pra ver, né? Tá. Esse é o processo. Tá eu legal. Passo. Aqui, ó. Olha pra você ver. Aqui tem uma trilha, não tem? Você vai ó, bate ela aqui assim, aperta com a mão. Uh-huh. Aí, cadê? Legal. Viu? É isso que é o problema. Tá bom. Depois a gente conversa mais. Eu espero que todo mundo goste, hein? Não, vai gostar. Já tá, eu tô vendo, já tá ficando bom, né? Opa. Aqui, ó. Aqui, ó. Já tá lindo. Isso. Não tá lindo? Aqui já tá pronto. Tudo pronto. Aqui, ó. Essa parede aqui, não, eu não fiz, não vai fazer nela, porque a gente vai abrir ela aqui que vai fazer o banheiro lá pra baixo. Ah, o banheiro vai ser o pra banheiro fora? Pra fora. E aqui já vem da porta. Vai fazer outro telhadinho? Não, não precisa, né? Não? Eu acho que esse telhadinho você dá, acha que não? Dá, Valdomiro? É. Yeah. Mais esse um telhadinho? Telhadinho? Vai ter que esticar o telhado, vai ter que esticar o telhado? É. Eu tava achando apertado ali, só aquele beiralzinho não vai dar, não. Ai, eu senão nem, você nem consegue entrar no banheiro. Ele tá me chamou de gorda mesmo. Não, estou querendo que você tenha conforto no banheiro, Alexandrina. Não confunda então, as coisas. Tranquilo, você vai gastar um pouquinho de eu ainda. Ah, não meu acabou. Pai do céu. Reforma e construção é isso. Isso, você é. Você bota X. Não é... sabe por quê? Depois que eu fiz isso, depois agora que eu tô vendo, eu adorei esse quadro aqui.
Ficou então, gostoso, não ficou, né? Grande assim? É. Aí eu vou vai pro banheiro pra lá pra não ter que tomar esse espaço com o banheiro aqui dentro. Deixa eu fazer dar um chute de uma pergunta? Pode. A casa da sua mãe era mais ou menos desse tamanho e nesse canto tinha o quê? O fogão? É, nesse canto tinha o fogão. Então você não quer ali perder, tinha, né? A tarimba. Ali tinha tarimba, porque vai ser uma tarimba ali mesmo. Então você quer repetir a casa da sua mãe, eu na quero verdade. Repetir a casa da minha mãe. É, tô achando aí eu isso. Não quero deixar, não quero perder banheiro esse espaço, aqui dentro. E eu quero deixar esse espaço aqui dentro, não quero mexer aqui. Porque aqui também, qualquer dia os dois vão fazer um forró aqui. Você viu que eles dançaram? Que dois? Você já viu eles dançando? Eu não vi o filme que você botou no canal. Mas que dois? O compadre e o Valdomira. Ah, é? É, você viu? Você viu eles dançando no forró? Como eu não foi, vi, ah, eu não foi, vi não. Como foi o forró? Como foi que vocês dançaram no forró? Desce, como foi, compadre? O compadre, quem viu uma música isso que eu cantei com o Lugar? Não, se o Valdomira começar... Sanfoneiro já acabou, forró. Olha lá, compadre, como que é, compadre? Olha lá, entra lá, Zé Cara. Entra lá, Zé Cara. Deixa eles animar um pouquinho, né? Como que é, compadre? Vai. Vamos lá. Eu vou mostrar pra você como é que dança um baião. Dança do lado de banda, nem que seja um escorpião. Escorpião? Escorpião louco. Uau, gente, o negócio tá animado aqui, viu? E aí, mas só que se eu for fazer um forró aqui, eu quero um sanfoneiro de verdade, uma sanfona. Não esses dois cantando, né? Não, tipo assim. Eu não, vou arrumar aquela pra sanfona você. Que canta. Eu vou arrumar pra você. Ah, eu sabia que eu tinha que arrumar. Não, lógico, nós vamos arrumar um sanfoneiro. Então, um sanfoneiro que toque mesmo. Sanfoneiro, sabe? De verdade. De verdade, não é, não é CD, com nem direito nada. A fole. Com de... com coisa assim, sabe? Com coisa. Não, tipo assim, eu então não quero... Então você, por favor, deixa a poeira aqui, porque tem que levantar a poeira nesse chão. Tem que levantar a poeira mesmo? Não, a gente só vai molhar e deixa depois, pra, se for fazer piso, deixa pra depois do forró. Que é pra levantar a poeira mesmo. Não passa piso, não. Deixa assim, tá lindo. Pois é, menino. Tá muito gostoso. Tá muito gostoso isso aqui, menino. Isso aqui tá gostoso porque tá desse jeito, tá com a terra, né? Tá com a terra. Começa a botar azulejo, coisa, ladrilho, não, cimento. Não, azulejo eu não vou pôr mesmo. É. Deus livre. Mas tem que pôr no banheiro, né? Não, você sabe que nem no banheiro não precisa, Valdomiro. Tem que... jeito de não precisar. Você faz uma massa com cal e terra e fica duro e impermeável. Não, não tem problema. Não, eu não quero pôr azulejo. Aí você pinta com uma tinta, se você quiser, depois uma tinta de chão. Tem uma tinta a óleo. Né? Não, não precisa ser não, óleo, não, mas hoje em dia acho que nem tem mais tinta a óleo. Agora é outro esmalte tipo. Sintético. Eu acho que nem, eu nem sei como chama, não, mas, sei como que é. Mas não tem nem cheiro. Com licença, é. Por favor, pode passar. Então, ó, daí eu quero deixar assim, não quero pôr nada de piso, nada de coisa. Depois eu te passo, Valdomiro, a fórmula desse negócio aí. Ah, tá e bom. Aí, ó, vamos lá. Agora hoje que a gente que você vai... já fez aí? Aqui eu tô cozinhando um feijão. Você gostou do fogãozinho, nossa, hein? Nossa, adorei esse fogãozinho aqui. Só que eu fiquei triste porque jogou fora minha pedra, botou dois blocos feios aí. É? É, olha lá. Eu não joguei fora, tá ali. Não, ela tá ali. Foi o Valdomiro. Foi o Valdomiro. Não fui eu, né? Lá atrás é uma pedra que você trouxe. Ah, tem uma pedra? Tem uma pedra aqui. Ah, que você pronto. Trouxe. A pedra de consolação. Tá bom. É, então. A pedra tá aqui. Tá bom. E a outra tá lá fora. Agora vou fazer que nem um Benjamin. Não foi eu, foi o Valdomiro. Valdomiro. Você sabe que ele chegou pode passar, aqui. Ele veio pode passar, aqui no domingo. Senso. E ele pediu o pandeiro. Pra tocar? Aham. Eu não sabia o que era. Daí ele falou, vó, cadê? Eu disse, o quê, meu Deus do céu? Aí depois de muito tempo foi que eu lembrei que era o pandeiro. O pandeiro. O compadre sabe tocar o pandeirão. Ixi, esse compadre aí é muito cheio das habilidades. E aquele negócio de triângulo, ele sabe. Oh, meu Deus do céu. Agora vamos lá. Vamos lá. Aí é o feijão que tá fazendo? Aqui é o feijão. Tá. Eu só vou trazer a panela pra trocar ele, porque eu vou fazer o peixe aí dentro. O peixe vai ser? O peixe vai ser. Ah, então, o que nós vamos fazer de receita hoje? Peixe com leite de coco e o coco ralado. O coco ralado natural, né? Você trouxe, né? Tinha que ter trazido o coco natural? Tinha que ter trazido. Se você não trouxe, então você vai ter que buscar. Eu trouxe. Eu tava te provocando. Sem coisa, sem muito tempero, só com coentro e cebola e pimenta. Em vez de pôr tomate, vai pôr pimenta. Vai pôr pimenta. Vai pôr. Porque essa pimenta aqui, ela não é. Essa que eu vou. É cambuci? É, não, é aquela. Dedo de moça? Não, é sininho. Aquela sininho. Ela não coisa. Biquinho. Muito... Não, tem uma é sino. Outra. É.
que eu vou pôr essa sina para arder um pouquinho só, sabe? Daí a gente vai estar fazendo. Tá bom. Tá bom? A sua mãe fazia assim, não? Ela fazia assim. Opa. É, eu vou fazer o peixe do jeito que ela fazia. Sem coisa, só com colorau. Não tem a pimenta do reino, mas eu vou pôr o tempero baiano. Daí, e só ir com coco ralado. E eu trouxe cebola roxa. Ai, que bom! Ela não usava ela roxa? Ela usava roxa. Vê como eu aprendi? Eu assisto os vídeos da Alexandrina. Eu aprendi. Ai, dá bom. É bom também. Vamos lá. Vamos lá. Porque eu não vou pôr turbante nem nada, porque ela já usava só esse lencinho aqui na cabeça. Eita, vai ter choradeira hoje de novo. Não, não vai chorar, não. Se chorar, só um pouquinho. Só um pouquinho. Não precisa de chupeta. Não, porque você já é grande. Não. Olha o Zulu, que olha lindo o Zulu, aqui. Olha. Todo mundo gosta dessa casa. Você fica tomando conta, Zulu? Ele fica tomando conta. Os dois dormem aqui. Já estão dormindo já aqui? Já estão dormindo aqui. Até eu pôr a porta, né? Porque essa aí semana vai ser difícil. Eu vou mandar fazer a porta. Bom, deixa eu pegar as compras aqui. Ah, você quer que eu leve? Não. Você eu sou forte ainda, Alexandrina. Ah, eu sou velho, mas funciona. Diz você. Diz eu. Aqui, eu tô funcionando, você não tá vendo? Tô vendo você andando. Ô, Valdomiro, depois eu quero que vocês falem mais dessa massa aí que vocês estão fazendo. Com esterco e com barro. Esterco e bosta de vaca. Legal. Daqui a pouco, daqui a depois dos comerciais, voltaremos com a fórmula mágica. Vamos subir. Vamos subir, empurra. Já que a gente der. Gente, tá um dia lindo hoje, hein? Hoje tá. Olha que maravilha. Vai cair água de tarde. Você acha que vai? Eu acho que vai. Eu não sei, deu mais friada, né? O ar ficou mais... É, mas esse sol quente assim, é pra chover. É pra avisar, né? Não precisa coisar não, porque o chão tá cheio de barro. Coisar é tirar o sapato, né? É, o chão tá cheio de barro. Deixa eu ver como é que tá meu sapato. Ah, não, eu vou tirar. Não! Tá, não, não, meu sapato tá sujo. Porque tá demais. Não, não tá. Eu tenho dó da Alexandrina. Eu mandei. Já comprei a cancela. Já comprei a cancela. De madeira? De madeira. Foi lá no seu Antônio? Não. Eu vou lá pra ele fazer as portas. Daí de tarde eu vou lá ter que ir lá no homem pra eu comprar os dois pau. Ah, os morão, os esteio. É. Legal. Que pau, é? Esteio. Esteio chama, né? Alexandrina, eu comprei 2 quilos e não sei quanto de tilápia. Tá bom. É bastante, né? É, dá para os homens comer. É, eu pensei, vai ter homem trabalhando? Homem trabalhando. Gasta energia. Gasta. E eles comem bem, né? É. Ô, Alexandrina, eu trouxe o Tupperware aí, coitado. Oi. Senão, qualquer hora você ia ficar sem Tupperware. Isso aqui é cebola? Cebola, coco e tomate. Tomate. Isso aqui isso é aí a tilápia. Deixa eu tirar com... Eu peguei umas grandonas. Nossa. Para dar menos trabalho para você. E aqui... A cebola. Não tinha pequenininha, né, a não, cebola? Não, tá ótimo. Tá, tá bom? Não, tá bom. Olha isso o coco. Aí é o coco. Ele veio coco. Sem água. Mas eu bati nele. Não, mas você tirou a água? Não. Mas por que ele tem, não tem água? Não sei. Vamos rezar, né? Vamos rezar. Ajoelha, então. Vamos rezar, porque coco sem água eu nunca vi. Eu bati com a faca e tava pec, pec, pec. Então. Fazia o barulho de que não tava xoxo. Eu nunca vi. Meu Deus do céu. Você nunca abriu o coco primeiro pra eu ir correndo buscar o coco? Pra ver se. É. Ah, vamos ver aqui. O tilápia que demora mais. Não. O tilápia, eu vou passar o tempero pra ela ir. Ah, e pegando o tempero, né? É. Sua mãe será que fazia isso? Ela fazia. Ela passava ela um salzinho, passava né? Passava salzinho. O que, que é o... Deixa eu achar. Saca-rolha? Não, é um martelo. Eu já vou quebrar ele. O quebra no martelo? Já que não tem água, não, vou quebrar no chão. Já que não tem água, né? Já... É, porque eu nunca... Faz tempo que eu não vejo coco sem água. E como é que você vai quebrar isso aí nesse... Vai cair rolando um coco aí abaixo, não vai não? Eu vou... Ah, você segura na mão? É. Nossa, que coco duro. Não vai. Não vai? Quer que eu tento? Ah, minha mão dói. Vamos ver você se consegue? Na minha. Você consegue? Vamos ver se na minha não, dói. Não vai conseguir. Eu peço um martelo pra todo mundo. Ai, ai. Abri. Ah, abri. Ai, quebrou meu dedo. Tô falando? Quebrou mesmo? Não, é mordeu o dedo. Pera aí, mas... Tem uma aguinha aí, né? Quer que eu tento de novo? Pera aí. Não. Pode. Cheire, cheire.
Tô falando pra você que coco não passou? Tá bom? Eu falei pra você, gente, que coco sem sacanagem. Água. Sacanagem. Mas tá muito ruim? Olha. Deixa eu ver. Ele não. Ó. Virou sabão? Deixa eu cheirar pra ver. Será que tá ruim? Será que tá? Vamos ver. Tem um pedaço bom e outro ruim. Eu achei estranho, por isso que eu falei pra você. Coco sem água, não. Ó. Mas quer, tire ele porque eu comi um pedaço que tá bom. Vamos ver que eu tenho um pedaço ali. Então eu aprendi mais uma, Alexandrina. Coco sem água? Não dá pra comprar, né? Não dá pra Tava comprar. Todo sem água lá. Todo? É. Sabe por que eu sei coco sem água? Porque você é baiana, Alexandre. Eu sou baiana e na dona Sinhá tinha muito coco. É. Entendeu? É. Gente, o povo vai cair matando em cima de mim. Chico comprou um coco sem água, a Nina não sabe. Não sabe comprar coco, mas dá pra salvar, viu? Dá, um pedaço eu comi, tá sabe bom. Sabe por quê? Porque eu tenho um pedaço ali. Quando acaba a água, ele começa a querer brotar, não é? Porque quando a água... Você sabe, o Zé Moreira aqui me falava, né? Sim. Que a água é quem dá o coisa do coco. Quando ele fica sem água, ele já começa a estragar. Uhum. Lá tinha muito coco na fazenda do Zé Moreira. Imagino. Por isso que eu sei. Aí, ó. Mas até o pedaço que eu comi, que tava meio passado... Não é horrível. Não. Só não é bom. Só não é bom. Só não é bom. Só né? Não é aquele gostinho de prestígio assim, né? Ah, esse pedaço acho que tá bom, né? Esse daqui tá melhor. É. Quando tá grudadinho assim, né? Eu vou ter que quebrar de Vai novo. Vai ter que quebrar outra vez, é eu porque acho. Ele pra sair assim. Tá agarrento. Tá. Eu não ia descascar, mas eu vou descascar porque pra tirar esse. Deixa eu ver se tá. Veja. Tá. O pedaço parece não bom. Não tá muito coisado não, né? Não. Muito estragado. Não. Quando ele tá durinho, firme, assim ele tá bom ainda. É. É o pedaço que amoleceu que tá ruim. É. Quando o coco é velho, a água vai secando, ele vai secando. Aí você já viu quando ele fica e velho? Tem um... O que vira? Começa a brotar, né? Brotar, isso. Como é que você chama aquele negócio lá de dentro? Aqui, daqui, ó. Esse aí já era, esse já era. Tem gente que fala maçã. Hã? Maçã, esse pedacinho que começa a brotar lá dentro. É, é. Fica uma frutinha lá dentro. O que você falou que você já comprou coco? Eu já comprei coco assim também. Mas quando você tinha 8 anos de idade, não, né? Agora depois de velho. Então não sou só eu. Não, eu comprei aqui e eu perdi. Mas quando eu morava no satélite, eu já comprei e depois eu fui lá e troquei. Mas por que você comprou sem água? Porque não tinha outro ou porque você esqueceu? Não, quando eu cheguei... Você pensou que o coco de São Paulo podia ser diferente, podia né? Podia ser diferente. Mas esse tá bom. Olha, só tirar a casca, eu não. Não, eu só vou tirar daquele ali, que eu não ia tirar mesmo, não. Porque ela não tirava a casca. Tá vendo? Aí ele ela é sua mãe, né? Ela, minha mãe, não tirava a casca. Você sabe que eu acho que foi esses dias que ficou muito quente e seco, acho que a água evaporou a logo. A água evaporou. O coco quis falar, eu tenho que nascer logo pra brotar, pra virar um coqueiro. Mas falando sério, você não lembra de ter visto o coqueiro? Já. Você já comeu aquilo? Já comi. Não é gostoso? Doce, é doce. Muito é uma delícia. Aquele olhinho dele é muito doce. Ah. Como lá tinha muito coco, lá no seu Zé. Perdia, né? Perdia. É. E eu gostava de comer aquele olhinho que tava nascendo. Aquilo lá é maravilhoso. É muito doce. É. Sabe? Docinho, docinho. Então esse daqui, ó. Esse daqui salvou, tá vendo? Não precisou, Chico, ir. Ufa. Aí. Ei, Deus do céu, o Chico tá muito atrapalhado. Não, tô falando, ainda bem que não é só eu. É que nós estamos ali, ó, pau a pau ali, na idade, né? Na idade tá. Deixa eu achar uma vasilhinha só com ele. Vai precisar do seu também, não? Vai, eu já coloquei aí. Ah, já? Já, aqui, ó. Era pouquinho, esses pedacinhos. Acho que ele é mais escuro. Olha aqui, olha. O seu é outro. É. Ah, o seu é escuro. É, o meu é mais escuro. Já coloquei aqui. É, você é mais moreno, seu coco pois é mais escuro. O coco é mais escuro. Eu sou mais branquelo. Meu coco é marronzelo. Deixa eu pegar outra bacia ali. Deixa eu coisa aqui. Não.
E aí, a sua mãe tinha um tanque ali, era no barreiro que ela tinha as trutas? Quer dizer, as tilápia? Não, ela comprava na feira, dia de segunda-feira. Ah, ela comprava. Eu pensei que ela criava lá. Não, ela não criava não, ela comprava na feira. Mas no barreiro não dava pra ter uns lá peixes? Lá perto tinha, mas era... Às vezes o povo não deixava pescar. Sei. Entendeu? Daí ela comprava na feira. Você tá botando a água ali só pra tirar o fedorzinho, pra, né? É, pra ir... É, pra ela ir limpando. Mas não precisava, né? Não, precisa. Se ela não tivesse velho o coco? Se não, mesmo que tivesse... Você é deixa bom, de molho? Eu deixo de molho aqui um pouquinho. Ah, né? Tá bom. É, pra ela ir limpando. Essa daqui tá bonita, cara. Se você não quiser fazer tudo, não sei, acho que... Ou vai fazer tudo. Eu vou... Já faz, deixa né? Deixa eu ver o tanto. Você vai levar? Não precisa levar. Então, eu vou deixar uma aqui que eu vou pôr uma ali pra secar, tá bom? Tá bom. Vou ensinar você como que seca na Bahia, que a gente seca. Iba! Eles vendiam limpo assim, né? Não, lá a gente comprava. Olha, eles são muito caprichosos, ó. Não, esse pesqueiro aí, eles são super caprichosos. Até as coisas ele tira, ó. Guelra. Hã? Guelra. Chama guelra? E a gente chamava gerguelo. Como que é? Gerguelo? Gerguelo. O gerguelo. Olha, ele limpou tudo mesmo. Tirou as escamas também? Uhum. Nossa, não deixou nada pra você, Alexandre. Que bom. O que nós vamos fazer então? Jogar da panela só. Não, vamos cortar ela. Ah, você vai picar em pedaços. Isso, não muito pequenininha. A mãe picava também? Picava. Picava que era pra render, pra dar pra todo mundo. Tinha que render, né? Tinha que render, pra dar pra todo mundo. Porque senão... Porque, tadinha, ela comprava, e às vezes ela não fazia, não cozinhava. Ela só cozinhava na hora que ela chegava da feira pra gente comer aquela hora. Uhum. E depois, ela secava pra comer nos outros dias, porque não tinha muito... Não tinha geladeira não também, não tinha, né? Geladeira e não tinha dinheiro pra comprar mais coisa pra... Sim, aí ficava ao longo da semana, né? Ele sequinho. Pois é. O negócio de secar, como que é? Passa... Retalha ela, aqui assim, ó. Faz os cortinhos, né? Faz os cortinhos e passa o sal. Daqui a pouco eu vou estar fazendo, pra você ver. Uhum. Você é a cara, me viu, Chico? Você tá filmando? Eu tô meio nervoso mesmo. Por quê? Sabe por quê? É que eu vou ter que filmar hoje de tarde também. Ah, você vai pra outro lugar hoje de tarde? Vou pra Monteiro Lobato, é. Sério? O Chico Abelha não para, não, Alexandre. Para, cara. Eu não tava programado de vir, você que me chamou ontem, né? Ah, tá. Ontem, sei lá. Não, é porque tá acabando de fazer, eu chamei você, porque tá acabando o barriado. Não, você tá mais que certa, eu queria ver isso aí. E aí mesmo. Como que o Chico não podia ficar fora da história? Muito bem, Alexandrina. Ô, Alexandrina, vamos falar um negócio? Tem gente falando assim, Chico, você tem que falar que a dona Alexandrina tem canal. Então, por favor, Alexandrina, fale que você tem um canal. Como... Eu tenho um canal, como tenho um canal da dona Alexandrina. Vocês assistem o do Chico e assistem o meu, gente. Não precisa brigar porque nós somos umas parcerias, viu? Legal, Ale, isso aí. Eu vou botar aqui em cima o link para as pessoas irem pro seu canal, quem quiser visitar. As aventuras de Alexandrina e Valdomiro isso. No pedacinho do céu. No canal do céu. Dona Alexandrina. Um sucesso no YouTube. No YouTube. Pronto, gente, falei. Pronto, agora falei. Pronto, falei. Vocês assistem todos. Assistam os dois, que faz muito bem pra saúde. Assiste o do Chico de manhã, o meu de tarde, à noite. Faz bem pra saúde. Faz bem pra saúde. Diminui a depressão e aumenta o buracão no estômago de vontade de comer as comidas. O povo fala, vocês são muito maldosos, faz umas comidas lindas. Tadinho, tem uma menina, eu não sei de onde que ela é, de 8 anos, ela ligou e disse que quer conhecer você, com 8 anos. E ela, como a avó dela é que nem eu, não sabe mexer no celular, ela que faz tudo pra avó Sim, no celular. Ela que coloca os filmes. Ela que coloca os vídeos, ela que coloca tudo. O nome você não lembra, a cidade você não lembra. Eu também não lembro. Mais nada, né? O que mais você vai lembrar? Eu acho, não sei se tá anotado aí ainda. Tudo bem. Então, menina de 8 anos. De 8 anos. Que a vovó não sabe mexer no celular. É, mas nós queremos fala te ver. Tudo.
do... Pensa assim, uma pessoa que parece que ela já é adulta. Sei como é. Tem umas crianças que parece que já nasce pronta, já né? Já nasce pronto, menina. Eu acho que é verdade isso. É, ela não colocava, a minha mãe não colocava nem limão, nem vinagre, nem nada. Nada? Nada. Só porque lavava? Segundo o limão, cozinha o peixe. Cozinha mesmo? Cozinha. O limão cozinha. Que você põe aqui, ele já cozinha o peixe. Então já deixa o peixe mole. Então eu não vou pôr nada. Só vou Mas você vai botar o quê? Um sal com alho? Um sal com alho, porque se para não tirar o gosto da tilápia. A tilápia ela é gostosa porque tem um gostinho de lama, você sabe, né? Essa aí não vai ter? Essa daqui não vai ter. Não, porque ela é criada em tanque. Ah, tá. Essa daqui é muito limpa. Olha, essa daqui é muito caprichosa. É perto? Ela é onde esse Pesqueiro Pantanal, em São Francisco Xavier. Ah, em São Francisco? É muito bonito lá. Eles atendem super bem. Tem, sério? Tem restaurante e tudo. Ah. Se você quiser, um dia eu convido vocês para comer eu, lá. Eu quero. Adriana, Valdomiro. Isso, eu quero. E Alexandrina e Chico Abelha. Isso. Eu vou filmar, vocês comem. Ah, tá bom. Tá bom. Aqui, ó. Tá limpíssimo o peixe. Eu pensei que eu ia ter que tirar a escama. Olha, eu também pensei. Até isso aqui ele tirou. Que a gente ia ficar numa conversa aqui. Aham, e ele tirou tudo. Tá de parabéns, viu, moço? É, eu não sei o nome do rapaz. Aí tá vendo? Mas eu não perguntei o nome dele. Tá vendo que não é só eu que... Eu sei que ele tinha sotaque nordestino. Então é do Nordeste? É do Nordeste, é. Como que vai lá na casa do moço e não pergunta? Mas não é casa, ele era funcionário lá. Ah, tá. Da próxima vez eu pergunto, Você tá? Você pergunta, sim. Quando a gente for lá comer, eu pergunto. Eu pergunto. A Adriana vai gostar, porque ela adora peixe. É, né? Apesar que eu acho que ela gosta mais de truta, mas eu acho que... Truta? O que é truta? Truta é um peixe de rio, de água fria. Ah, você já não quer picar ou preparar o outro lá? Que você vai secar? Não, deixa eu pôr esse daqui já. Que Logo, eu né? Vai ir pegando, né? É, deixa eu pôr. A sua mãe botava no aribé esses peixes? Assim? Era no aribé. Mas eu não tenho aribé aqui. Ô, Alexandre, você pega no peixe e enfia a mão lá dentro do sal? Não passa não, o gosto? Não passa gosto, não. Não, né? Não. Foi muito rápido, né? Foi muito rápido. Ninguém viu também. Não, mas... Só eu que vi. Não, todo mundo vê, mas... tem hora que eu não tô muito ligando que o povo fala. Tem hora que eu não tô ligando. É, pô. Mas tem hora que você liga, né? É, assim, mas eu não... O que você liga quando eu quero fazer meu serviço, não quero... Isso aí. Não quero dar... Vamos viver a nossa Olha, vida. Vai lá de novo. Vai lá de novo. Não pega não, porque o alho... Você sabe que o alho é muito forte. Uhum. Não deixa passar. Abafa os cheiros, né? Isso. Os outros, né? É que eu quero pôr bem aqui na cabeça, que nem a minha mãe fazia. Só assim que ela... Ela passava em cada pedacinho. Em cada pedacinho assim, que era pra ele ir tomando gosto. Então, Alexandrina, você não aprendeu a cozinhar só com Dona Sinhá, né? Não, a minha mãe também. Depois que eu saí da casa da Dona Sinhá, daí que eu tava grávida da Ivana, eu fui Aí você passou um tempo eu lá. Eu passei um tempo lá. E depois que eu ganhei a Ivana também, eu passei um tempo lá. Ah, tá. Então você fez um intensivão lá. Então, eu gostava de ir lá. A Dona Sinhá não deixava eu ir, mas eu gostava de ir lá. Eu adorava ir lá. Você ia escondido? Agora pode falar. Não, tá aqui, não. Não, tipo assim, eu não ia escondido. Eu pedia pra ela. Só que ela deixava assim, meio com medo de eu ir e não voltar mais. Uhum. Aí que de ela perder marcava. A ajudante dela. Pois é, né? Eu ia, mas ela já dizia assim, tal hora você vem. Vou deixar na sua responsabilidade da senhora levar e trazer. Falava com a minha mãe. Ah, assim. A Dona Luísa ia buscar? Então. Ela ia levar e ela, eu ia com ela, mas depois ela ia me levar. Acho que a Dona Sinhá tinha medo de eu sair mergulhando para o outro lado, né? Sim, ela já sabia quem estava com ela ali, né? Já conhecia a figura. Ou deixava a minha mãe não querer devolver. Sim, ela não queria, talvez, não queria, né? É. Mas a minha mãe tinha muita responsabilidade. A sua mãe sempre trazia no horário. Sempre levava no horário. Mas eu ia, sabe assim, com aquele coração doendo? Você queria ficar Eu queria com a sua ficar, mãe. Queria ficar com a minha mãe, mas... Eita. Tinha vez de eu ir com uma lágrima nos olhos. Eu sou a mosca visitando o seu peixe. Deus que me dê, não quero não. Esse é meu almoço, não fecha ele com pano. Não, agora deixa eu pôr essa daqui, a ver se eu vou pôr... Bom, agora vamos dar os prainhos, né? É.
Agora, a sua mãe botava no varal lá fora, não botava isso? É, colocava, eu vou pôr ele. E aqui, você vai conseguir botar num varal aqui? Eu consigo. Longe do Zulu e da... Não, porque eu pego, como ela fazia, ela enfiava. Ela fazia uma corda. Ela enfia uma corda, tá. Um arame aqui, tá. Né? E pendura ele assim, ele fica assim. Só não esquecer na hora de chover, só né? Só não esquecer na hora de chover. Olha. E aí, como é que vocês comiam esse peixe seco? Vocês botavam frito. Frito. Frito ou assado no fogo, na brasa. Mas precisava tirar o sal, né, pra comer? Não. Comia com sal, com tudo. Bem salgado, então. Bem salgado. E é uma delícia. Olha, você corta ele aqui assim, que é pro sal entrar, tá vendo? Dá um estalinho aqui. Ó. Isso aqui é uma delícia. Eu lembro você comendo uns peixinhos que veio outro dia, super salgado, e você achou bom. Qualquer dia eu vou comprar mais, que é pra eu fazer mais. Não, a gente já fez isso aqui. Hã? A gente já fez, não, aqui, piabinha, né? Não, eu quero deixar pra ficar aqui em casa pra eu ir comendo assim, do sol, seco do sol. Alexandrina, sal demais na nossa idade não é bom. É. Ainda mais nesse calor que tá fazendo. Nossa, aqui. Menino. Por favor. É. Eu quero que você dure muito, Alexandrina. Não dura. É. Eu vou durar. Dure com saudade, né? Vou botar um Durapox no corpo. Vou botar um Durapox. Vai durar bastante. Eu vou durar bastante. Não é sal assim, viu? É sal puro. É, tem que ser sal puro, né? Porque o alho já não serve pra isso. Né? Não, tipo assim, não fica mais original. Aqui, tá vendo como que é? Sim, tô vendo. Aqui aí você enfia no, nos e pão aí, nos cortes, nos talhos. Só que o sal dela não era desse assim, fininho. Era, sabe? Mais grosso. Era grosso, sabe? Porque antigamente tinha um sal mais grosso do que esse, não era? Tinha. Ainda tem, ainda na verdade, tem, mas né? É que a gente não acha, né? É difícil da gente achar aquele sal. Você quer aquele sal? Não, que devo. Não. Se você quiser, eu sei onde tem. Ah, é? É. Aqui, aquele sal lá era de... Pra dar pro gado? Pra dar pro gado. Era mesmo. Era o mesmo. Era o mesmo. É porque eu lembro que o seu Zé comprava, aí o seu Zé levava pra ela. Ah, olha só. Mãe. Comprava pra dar pro gado? E diz que é mais saudável esse sal que é pra dar pro gado, sabia? É. Que não tem umas químicas que hoje em dia eles botam. Você sabe como que o seu Zé chamava minha mãe? Não. Má com Deus. Má com Deus? Má com Deus. Mas o que quer não dizer? Chamava. Não sei, ele gostava de brincar com ela. Daí chamava. Mas então ele tava provocando, né? Ele tava provocando. Porque ele não tava bem com Deus. Ela não tava bem, né? Era... Não, ele achava. Mas ele gostava de brincar muito com ela, assim. Sei. Daí chamava ela de má com Deus. É, não chamava pelo nome. Má com Deus! E ela respondia? Ela respondia. É. O que ela fala? De bem com o diabo? É. Bom dia, de bem com o diabo. É. Daí a minha... Você viu que a minha irmã... A Rita? Todo mundo colocava apelido em mim, chamava Dinda, Dindô. Ai, credo. Chamava todo mundo assim. Você não gosta de apelido, não? Chamava pelo nome. Não, já tenho o nome. Me colocaram. O meu irmão me chamava de Saruê. Ah, eu gosto de apelido. Eu acho legal. Aqui, ó. Tá vendo? E aí, agora eu vou achar um arame pra pôr ali no sol pra secar. Sim. Pra você levar lá. Quero ver ela achar um arame agora. Um pedaço de arame? É. Eu vou pedir pro Bão do Rio. Deixa eu ver. Vai. Lá embaixo deve ter. É, aqui eu acho que... É. Bão do Rio, você tem um pedaço de arame? Tem dois. Me dê aí um pedacinho de arame. Pra pendurar o peixe, pra secar. É. Eu pensei que tava tudo pronto por fora. Não, não tá não. Por isso que eu chamei, por isso que eu falei pra você vir. Que é pra ver que eles rebocando o resto. Entendeu? Porque senão não ia ter graça você chegar aqui. Já tá tudo filmado. Tá vendo, Alexandrina? É uma parceria, gente. Não, é um pedacinho pequeno. É pra assim, pendurar o peixe no varal. É, só um pedacinho pequenininho. A gente quer fazer armadilha de gato. É! Ligado? Não, vou colocar aqui, mas eu vou ficar de olho mais no menino. Aonde você vai pendurar, Ale? Ali no varal da roupa. Ali? Aham. Uhum. Ixi! Lá no sol. Tem que ser bem alto, hein? É, mas eu ponho o bambu e ele fica bem alto. Bem alto, é. Eu não esqueço, não. Eu não posso, porque de tarde eu vou sair. É. Daí eu não posso esquecer aí. Se chove, lava ele. Se chove, lava ele. Lava tem que botar sal aí de novo, né? Tem que botar sal de novo.
Eu vou pegar ali, vou dormir. Obrigado. Não tem importância. Precisou de mim, eu estou sempre aqui. Nossa, você tá tão gentil, Valdomiro. Tô obrigado. Faz parte do meu show. Faz parte do show, né? Tô sabendo. Aí, Alexandrina. Aqui. Nossa aí, senhora. Sua encomenda. Tá até grande demais. Eu vou dobrar. Olha. Meu Deus. Dá pra minha mãe, não. Porque, tipo assim... Ela pendurava vários. Ela pendurava vários aqui. E colocava no sol pra secar, né? Mas eu não, só vou pendurar só um. Aqui, ó. Tá vendo? Tô vendo. Enfia ele na boca aqui. Enfia aqui. Você gosta de pescar, Alexandrina? Eu gosto. Então, lá no pesqueiro você podia pescar. É? É. Aí, vamos pôr ele lá. Vamos descer? Vamos. Vamos descer por aqui. Olha, menino. E é pra abrir isso aí? Não, eu abro. Mas isso aqui é facinho de abrir. Só não... Você tá descalço? Eu vou descalço mesmo. Mas tem que ter cuidado, porque isso aqui tá igual a quiabo, viu? É? Já pensou você cair aqui? Tá nada. Não? Que é outro igual dia quiabo. Eu volto... Mas isso aqui não é que tá seco agora, Alexandre. Ah, tá. Tava igual quiabo no dia que tava molhado. Não. Mas ali, ó, tem limo. Outro dia o Valdomiro caiu ali. Gente, vocês têm que filmar essas coisas. Eu ri até. Não pode rir dos outros quando cai, né? Mas eu tenho mania. Ah, mas é difícil não rir, né? Mesmo que se machuque. É difícil. Tá filmando? Tô filmando, Alexandrina. Epa, não. A peixaria da Alexandrina. Eu tenho que amarrar ele bem pra não cair aqui, pros cachorros não comer, né? Pois é, mas vai que você deixa cair aí. Não, deixa não. É assim, gente, quando quiser comer peixe seco, pode fazer isso. E é uma delícia ele seco. Faz um bem pra pressão? Nossa, faz. Não, mas não faz mal não, uma vez só na vida. Uma vez na vida é. Não. A gente comia direto. Ah. Lá na Bahia a gente comia direto. Porque você vê que quando ele tá muito velho, ele fica amarelinho. Mas é bom ainda, mas né? É muito gostoso, ele fica meio rançoso assim, sabe? Sei. Eu já comi assim uma vez. Já comeu? Já. Que lá na Bahia o povo vende ele assim. E Nova Soura você viu, né? Vi. Então. Nova Soura tem tudo. Tem tudo. É preá, é tudo. É rolinha, é preá. É aquele teiu. Aham. Esse pote aqui tá limpo? Tá. Tá, foi o Chico que lavou. Não, então tá bom. Você acredita no Chico? Mais ou menos. É. Vamos ver. De olho fechado você acredita, né? Você sabe que eu fui pra comprar um ralo e não achei o ralo ainda? Aí eu tô ralando nesse daqui. E esse que eu ia perguntar, como que a sua mãe ralava? Era no ralo de lata. Furado com prego. Furado com prego. Ela mesmo fazia os ralos dela. Uhum. Mas agora, e eu, você sabe que eu tava querendo fazer um ralo daquele, mas eu não acho uma lata. Ela, porque o dela é lata de óleo. Sei. Era aquela lata de óleo. Sei. Que ela já comprava o óleo de listinha. Aí ela abria. Abria e virava o lado. De listinha era, eu acho que era mazola ou salada, um dos é, dois. É. Amarelo e preto? Isso, é, é. Daí ela virava o lado. E aí ela vira, e ela mesmo, ela sabia fazer. Ela virava o lado. Pregava assim, num pau? Aí colocava um pau assim. Atrás. Atrás, que era pra ele ficar assim, meio encontradinho. E colocava um assim, ó. Um assim e outro assim. Aí no meio ela colocava outro pra ele ficar encontradinho. Sim. Sabe? E ali ela ralava. E ali ela ralava o coco dela. Ralava outras coisas também, não? Ralava mandioca pra fazer bolo. Tudo era nesse ralo? Tudo nesse ralo. Ela não fazia pamonha, não, né? Não. Nem canjica? Nem canjica. O seu Pedro é quem tinha. Ele tinha esse ralo. De ralar pamonha. Ralar milho. E ralar milho e ralar tudo. É. Ralava o dedo também. Ralava o dedo também. Ralava o dedo também. Olha, a minha mãe, ela não tinha, assim, muita coisa. Muito chamego com... Os utensílios. Ela nem descascava o coco. Mas eu acho que não precisa descascar mesmo.
Essa casquinha do coco, ela tem um sabor. Mas eu já descasco. Mas você não descascou hoje porque você tá fazendo do jeito... Porque eu tô fazendo a receita dela. Em respeito à memória de Dona Luísa. Dona Luísa. Então, como ela não quer não descascar... Ela não quer, né? Descascar. Ela não quer. Ela não quer que eu descasque. Então você não tá descascando. Eu não tô descascando. Aí, Dona Luísa, sua filha... Eu colocava a mão, assim. Ela ia ralando e eu... Ela me dava os pedacinhos. Você ia comendo os... Eu ia comendo os pedacinhos. E hoje você vai comer também? Hoje eu vou. Eu vou deixar um pedacinho, ali pra comer. Até que esse ralo tá bom, menino. Olha, ralando fininho. Esse ralo quem? Onde você arrumou? Esse ralo eu ganhei de alguém. Essas coisas que o povo dá pra você. É, não sei quem me deu, mas eu ganhei de você alguém. Você tá ganhando muito presente ainda? Agora mais não. Ah, você tá rica já? É, não, o povo que não esqueceu de mim. Não, Alessandrina, pensa bem. Se o povo começa a dar mais coisas, tem que arrumar lugar pra colocar. Não, né? Eu não quero, não precisa. Olha aquelas panelas elétricas lá, que eu não sei quando foi a última vez que você usou, né? Eu também não sei. Você não sabe, né? Também não sei, porque com fogão de lenha... É, quem vai querer panela elétrica? Pois é, né? E ali eu já faço tudo. Uhum. Eu uso mais, até o gás eu estou usando mais. E agora, você sabe que às vezes me dá doido, agora é que eu faço aquelas crepe ali e cozinho lá mesmo. Lá embaixo? É, lá embaixo. Você já, então você tem cozinhado lá embaixo? Eu tenho cozinhado lá embaixo. Gente do céu, que isso? É que ali é geladinha a casa, sabe? É gostoso, é gostoso, né? Daí não fica... É muito, eu falo com as pessoas, casa de terra é mais fresquinho, é mais gostoso. É mais fresquinho. Não, ali é muito gostoso. Você vê que a gente fica ali, não dá vontade de subir pra cá. Ontem tarde mesmo eu tava aqui, aí eu vim fazer um serviço. Ai, o que eu tô fazendo aqui? Deixa eu descer lá. Aí desci, fiquei lá. De noite, eu tava lá na horta. Era umas 8 horas da noite, eu tava na horta. E o que a sua cabeça fica pensando, Alessandrina? Ah, eu fico pensando em descer mais lá pra baixo. E ficar mais lá embaixo. E ficar mais lá embaixo. Daí eu digo assim, gente, não acredito que de noite, o que é que eu tô fazendo? Quando o menino saiu pra ir levar o lixo. E você tava lá embaixo. Aí eu desci, aí fiquei lá embaixo. Aí me deu vontade de tomar chá de cidreira. Daí eu lá. Você acendeu fogo lá embaixo mesmo? Não? não. Daí eu cheguei, já era um pouco mais tarde. E lá, eu na horta, 8 horas da noite, eu digo assim, meu Deus, e clarinho, fica claro, que dá pra, se for... Claro do poste da rua, né? Do poste da rua. Aí, eu sabe quem eu lembrei? Não. Eu lembrei do Zé do Café. Por quê? Porque eu digo assim, gente, será que eu tô ficando doido? Eu tô igual o Zé do Café, uma hora dessa na horta. Ah, é mesmo? Ele capina porque de madrugada. Imagina se ele morasse aqui. Ele não ia dormir. Não. Não ia, sabe por quê? Porque fica porque claro. Porque tem luz. Tem luz. E a luz clareia mesmo dentro da horta. Eu digo assim, nossa mãe do céu. Tô virando o seu Zé do Café, ó. E eu digo, não quero isso também. Não, ainda faltam uns 20 anos pra você virar ele. É, porque... Eu ainda calma. Ele tem 90, né? Ele tá com 90 anos. Acho que é. Vai fazer, já fez 90 esse ano. Nossa. Ô Alessandrina, você falou que o seu Zé Moreira, ele plantava coco, né? Tinha... Plantava muito. Ele vendia o coco... Coco anã, os dele. Ah, é? Era muito coco. Ele vendia... Ele vendia verde, vendia seco. Ele vendia verde, vendia seco. E dava muito também. Uhum. Na Semana Santa, ele enchia o jipe na quinta-feira. Ele enchia o jipe... De coco, banana, que era para na sexta-feira da paixão ele distribuir pro povo. Olha, e o leite também ele dava? O leite também ele dava para as crianças. Ele tirava o leite só na quinta-feira, quando era na sexta, ele dava para as crianças. Dava para as crianças. Dava para as crianças. Mas aí o povo ia buscar no pé da vaca ali, não? Não, ele ia. Ele passeava distribuindo. Passeava distribuindo. Ou então ele já deixava, a dona senhora já deixava os litros na geladeira, para quando fosse na sexta-feira ele as pessoas pegarem, né? Mas coco e banana era muito, muito que eles davam. Mas ele enchia um jipe e saía andando, ou ele enchia um jipe e depois enchia de novo? Ele trazia para casa e falava na quinta-feira, ele já falava pro povo, amanhã vocês vêm buscar o coco de vocês e as bananas. Entendi. Daí o povo fazia fila no portão.
era muito bonito. Você já pensou que legal, né? Se tivesse esse costume ainda? Ainda? Na semana santa. Na sexta-feira santa? É, mas, qualquer dia. Mas, não. Dá as coisas. Ela dava, não tinha dia pra ela dar. Mas na sexta-feira santa já era sagrado. É. Ela dava aquele monte de banana. Porque ela falava assim: às vezes tem gente que não tem o que comer. Então se faz a banana com o coco ralado. Já é uma comida. Já é uma comida. É. Já é uma comida. Então ela dava sempre que pedia? Dava sempre. Sempre ela dava. Ah. Mesmo se não pedisse, ela já dava. Sei. Porque lá tinha muita banana. Naquele tempo era aqueles caixãozão assim de madeira que ela tinha. E que ela colocava a folha da banana. Pra madurar, né? Pra madurar. Era. Daí ela apodrecia muita banana. Ela pedia, era muita banana. Pedia muito. Muita. Mas que louco sempre isso, sempre eles, né? Teve fartura. Muita fartura. Eu acho louco, eu acho bonito que as pessoas deem, mas assim, como que uns perdia e outros estavam passando apertado, né? É. Porque às vezes tinha gente ali que não tinha. Tinha orgulho de pedir, será? Não, não tinha aonde plantar banana. Aí tinha licuri. Sei. Os cacos de licuri. E tinha gente que também levava. Como a gente não tinha tempo de quebrar o licuri, ele fazia o licuri no cordão e levava pra Dona Senhora. Os cordãozinhos de licuri. Mas pra quê? Pra vocês usarem? Não, pra gente comer. Ah, é? A gente comia. Mas era assim, a retribuição porque ela dava a banana? É, eu acho que porque ela dava, o povo também agradava ela. Entendi. É, levava esteira pra ela, esteira de presente. A esteira era do quê? De flecha de sisal? Não, de pindoba. De pindoba. De pindoba. Ah. Não sei se você chegou a ver lá em Nova Torre. A esteira não, eu vi o chapéu fazendo. A esteira você não viu? Na esteira não via. A minha mãe fazia. Minha mãe fazia, muita. Não lembro de ter visto a esteira, não. Não? Talvez eu vi. É mais fina que a tita boa, não é? É bem fina. Ah, é bem fina. Então eu vi. Eu e bem vi. Costurada. Já lembrei, já vi. Vi sim. A avó da Nina também fazia muita esteira. A dona Bezinha. Uhum. A dona Bezinha chegou a fazer muita de também. De pindoba. De pindoba. Pra vender? É isso. Às vezes pra vender e às vezes pra dar também. O povo tem. Lá o povo gosta de dar as coisas assim. Que bom, né? Porque tem gente que não... Você pegou não essa mania, né? Eu dou um pouco. Também. Lá no satélite eu dava mais. Você dá muito, Alessandra. Então, lá no satélite eu dava mais. Porque no satélite, lá na cidade, né? Tem mais gente que precisa. Ah, batia pedindo. É, e aqui não. Uhum. Aqui, não, assim, todo mundo tem horta. E lá não. Lá no satélite, naquela casa do seu Pedro, aquele terreno, aquela areia ali, nem todo mundo tinha um pouquinho de areia para plantar. Uhum. E lá eu plantava e dava pro povo. Cebola, coentro. Salsinha. E o seu Pedro também dava muita laranja. Sei. Pro povo. Cana. Que naquele lote tinha muita cana. Certo. Abacate. Tudo ele dava. Uhum. E não parecia gente batendo na casa? Uhum. Pedindo. Que era desconhecido, passante. Desconhecido, pedindo. É. E ele dava. Uhum. Ele dava arroz, açúcar, tudo ele dava. Pão. Peguei, ele tinha o bar. Quirera. Pinga. Tudo. Mocotó. Ele fazia, às vezes dia de sábado ele gostava de fazer panelas de comida para dar pro povo, seu Pedro. Sábado era o dia? Dia de sábado. E quando tava muito frio, ele fazia café da manhã para dar para aquele povo da rua. Sei. Um pessoal que ia lá. Que legal, gostava, né? Gostava de tomar uma pinga e lá no bar mesmo ficava. Aí ele a dava... pinga ele vendia, o café da manhã ele dava. É, mas às vezes ele dava a pinga também. Também? É. Também, o seu Pedro dava. Ô Alê, se você não tivesse conhecido o seu Pedro, o que você acha que você ia comprar? Onde você teria ele? Como que seria a sua vida? Sei lá, mano. Se você não tivesse conhecido o seu Pedro, eu tinha arrumado outro. Ia aparecer algum. É, mas já chegou atrasado. É, já chegou atrasado. Entendi. Alexandrina sozinha não fica. Sozinha, né? Não ia ficar. Não, né? Agora eu acho que eu fico. Você ficaria? Agora eu ficaria. Agora eu não, chega. Quero ver se o Valdomiro não ficasse aqui com você. Não. Se você aguentava ficar sozinho. Na roça aqui,
Eu agora não quero mais. É, porque tem muito serviço aqui. Tem muito serviço, mas assim, outros pra morar comigo eu não quero mais, não. Não? E aí você ia fazer o quê? Arrumar um ajudante? Ah, eu ia ver. Ia pagar alguém? Eu não ia pagar, eu ia ver. Eu posso até pagar, ia porque pagar. Até hoje eu ainda pago ao mundo, assim, pra vir ajudar o Rodrigo. Então. É, daí eu ia pagar, porque ia ver se uma das meninas queria ficar comigo, né? Ah, tá. Já, aí tô começando a não, entender. Não, porque marido, mas não. Agora homem não. Chega. Chega. Alexandre não tá com essa coisa mais não. E não quero ter mais responsabilidade com o homem não. Responsabilidade. Chega. É, porque se eu arrumar outro... Dá muito trabalho, Alexandre. Dá muito trabalho e eu não quero mais não. Agora chega, já bateu a cota não. Já. Mas vamos deixar bem claro, com o Valdomiro tá ótimo. Com o Valdomiro tá ótimo, tá? Sim. O Valdomiro ele é muito trabalhador, ele obedece a Alexandre. Ah! É. Ele e eu não ia achar outro Valdomiro, não. É, não tem Valdomiro sobrando por aí, não. Não tem, não, não tem, não. Segundo, não tem mesmo, porque ninguém ia querer aguentar a Alexandrina, não. Que tem hora não que é ela... qualquer um que segura esse rojão, né? Tem hora que ela tá meio chata, faladeira, xingadeira que só. Coco ralado. Coco ralado, pretinho, ó. Não, não é. Olha como ele fica diferente, ó. Eu acho bonito assim e acho gostoso. É, é. Fica um crocante diferente. É, aqui, ó. Parece que é uma areinha. Aham, fica. E esse ralo. Ralou. Ralou de verdade, que ralinho bom, viu? É, porque se ralar grosso não sai bem o leite, né? Agora comer uns pedacinhos, viu, gente? Olha, vocês querem comer um pedacinho? Lembrança do Laí. Você sabe que coco é uma tentação, porque quando a gente começa a comer, não para mais nunca. É por isso que eu não comecei. Uhum. Você quer um pedacinho? Não, eu não quero nem começar. Então, coco é assim. É, eu sei como é. É o tipo da comida que é sem parar. Bom. Na sexta-feira da paixão, a dona Sinhá colocava eu pra ralar coco. Aí ela falava pra mim assim, não como porque você tá de jejum. Ah. Ela colocava eu pra jejuar. Pronto. Eu tinha uns 10 anos. Eu duvido que você... Que nada! Quando eu chegava lá em cima, eu tava com a barriga cheia de coco. Tava até bêbada. De coco. Próxima etapa, Alexandrina. Peraí. Eu vou tirar um pouquinho aqui, viu? Isso aí é pro fim. Uhum. Aí você joga desse jeito mesmo. Uhum. Mas ela que era um enfeite do peixe. Era um enfeite? Ela falava? Era um enfeite do peixe, era um bagaço de coco. Ah, e é mesmo, né? Uhum. A Laine, ela tá que nem a minha mãe. Ela não tá comprando mais coco na garrafa. Ela tá comprando coco assim, ralado e congelando. Porque é mais gostoso. Porque ela disse que não tem aquele conservante. Ó, parabéns pra Laine, viu? Siga o exemplo dela, Alexandrina. Não, menino. Siga o exemplo da sua filha. Oi, Laine, o que tu tá fazendo? Tô ralando coco. Ó, eu vou pôr aqui, viu? Sim, tô filmando. Ó. É uma água que não é nem quente, nem é morna, né? Uhum. É pra não. Daí eu falei assim, mas por que você tá ralando coco? Porque eu não tô querendo comprar mais conservante coco de garrafa. Mas você sabe que eu sinto conservante na comida, me faz mal. Quando eu como, eu sinto que... É? Me ataca o fígado, é. Ela exprimia às vezes num pano, mas eu não tenho esse pano suficiente pra exprimir esse coco. Como que não tem? Você não tá cheio de pano de prato aí? Não. E esse restinho aí de coco? Esse restinho de coco eu não vou jogar fora. Olha que lindo, leite de coco. Olha, tá vendo? Essa areinha aqui. Não é areia, gente. Isso aqui é da casca do coco. Né? Ela é mais pesada, né? Ela fica embaixo. Isso vai ficar bom, Alexandrina. Então, a Laine tá fazendo assim, viu, gente? Porque ela não quer comer mais coco de garrafa. Coco de garrafa. Coco de garrafa, leite de coco de garrafa. E diz ela, segundo, que tem muito conservante. E diz que tem mesmo. Mas tem, né? Mesmo, bicho. Aqui eu vou tirar. Ô, Alexandre, esse peixe aí é 15 minutos já tá bom, 15 né? 15 minutos, só é rapidinho. Tá. Deixa eu ferver aqui mais um pouquinho. Porque...
Mais água ainda você vai passar? É, mais um pouquinho. A segunda passada? É. E esse aqui eu não jogo fora não, viu? Ah, porque daí você cozinha nessa água, né? Nessa água aqui eu cozinho o peixe. O peixe. Cadê aquele beijo ali? Esse não tá de batom nem de brinco. É pra ficar natureba mesmo. Bem relaxada assim, sabe? Largada pro mundo. Olha, mas você pensa nisso? Como que é? Porque você gosta de se enfeitar, né? Eu gosto de me enfeitar, mas ela não... Ela vive assim. Tem dia que eu fico que nem ela. Eu, ultimamente, eu acho que quando eu ficar bem velhinha, eu vou ficar que nem ela, porque eu não tô nem gostando de usar sutiã. E a minha mãe não usava. A minha mãe não usava. Mas eu acho que é tão mais fácil a gente ser natural. Então, fica assim, bem à vontade, claro. Largada. É. E eu acho que eu tô ficando, as meninas que eu tô ficando que nem é. Saio assim, atendo as pessoas. Se não tivesse tão grande, eu falava pra ela, mas mãe, a senhora vai sair assim, do jeito que a senhora tá. Ué, eu não tô pelada? Ela era muito simples, sabe? Muito, muito simples. Agora, era muito trabalhadeira. Eu puxei a ela, viu? É. Não tinha tempo ruim pra ela. Mas quem que dava essas risadas? Você conhece alguém que dava? Você aprendeu com alguém ou é seu mesmo? É meu, acho que é meu mesmo. É. E ela às vezes ela tava bem doentinha, mas ela tomava conta do estaleiro de cinzal do Zé Moreira, que era que estendia a fibra. E naquele tempo, não sei porque, tinha que cortar as pontas da fibra, aquelas pretas. E ela que cuidava dessa parte aí. Uhum. E às vezes ela tava bem doentinha, mas ela ia e ainda ia ficar lá cantando. Cantando. No estaleiro cantando. É. Eu acho que cortava as pontas para melhorar a qualidade. Para melhorar a qualidade. É. É, porque ficavam as duras, né? É. Aí ela cortava para melhorar a qualidade. Olha como ele fica esfarinhado quando tira o leite, ó. Sim. Tá vendo? Fica sem coisa. Ô Alexandrina, tô vendo você agora ali. Parece que você apareceu na televisão. Eu? É, pegaram um pedaço do nosso vídeo. Do Cosme Damião. Sério? Você colocando o óleo de dendê no vatapá. Sei. Aí falaram pra mim que apareceu na CNN. Nossa! É. Nunca vi. Aí alguém me mandou e falou assim, não, era você mesmo, é. Ah, mandou pra você esse pedacinho? Mandaram pra mim, é. Mas daí você não tem... Aqui. Não, não aqui só não lá tem. Na sua casa. Não, tem que. Eu nem sei onde tá. Alguém me mandou. Tá. Uhum. E eu nem sei o que eu fiz nem com sabe onde é que tá. Não, mas ele estava falando da Bahia, de comida da Bahia. Ah, sei. Aí sei. Botaram a cena que nem se você fosse baiana, né? Só que você é falsa baiana, né? Não. Você só nasceu na Bahia. Eu só nasci na Bahia, né? Não, eu me criei lá na Bahia. É. Só que eu não, como eu não parava, né? Eu parei até. Acho que até os 20 anos. Depois... Depois virei um foguete. E eu, mesmo sem eu saber ler, eu viajava muito para Feira de Santana. Que eu morei um tempo, morei 10 anos em Feira de Santana. Então eu vinha para casa da minha Gente, mãe. Eu fico pensando onde que cabe tanta coisa na sua vida. Você ficou 20 com a dona Sinhá. Fiquei 20 com a dona Sinhá. 10 em Feira de Santana. 10 em Feira de Santana. 30. Então. E depois? Depois. Com a Luísio. Com a Luísio eu fiquei uns 15 anos. Então. 45, depois falta 15. Depois eu vim aqui pra... Depois eu fiquei... Você veio pra São Paulo? Eu vim aqui pra São José. Depois... Então você tinha quanto? 45 quando você veio pro São José, Alexandre? Não dá, não cabe. Não sei. Sei que foi uma época assim, quando eu vim aqui pra São José. Só que depois que eu vim pra São José, eu... Não, mas eu viajava também pra Serrinha com a minha mãe. Ah, ia é? De segunda-feira, eu ia para as feiras de Serrinha. Para ela vender as coisas dela? Ela ia, às vezes, comprar alguma coisa e levar a esteira que o povo encomendava. Ah, de Pindoba. De Pindoba. É, nessa época, eu já tinha... Antes de eu ter a Ivana, eu já ia com ela. Depois que eu tive a Ivana, eu fui poucas vezes. Ainda fui para a Vitória da Conquista. Alexandrina, esse período que você ficou em feira, você falou que são 10 anos. É, eu não 10 sei anos, absolutamente eu... nada do que você fazia lá. Lá em Feira de Santana? É, enquanto você pode eu dava contar? Uma volta. Eu não, acho que você não pode contar, né? Eu trabalhei com a prima da dona Sinhá. Nossa! Eu trabalhei lá em Feira de Santana com a prima da dona Sinhá. Isso é novidade. E o marido dela já morreu. Uhum. Mas você trabalhava na casa não da, foi ele da mulher? Não.
Não, era a prima da dona Sinhá, que eu trabalhava lá na casa dela, que foi aonde eu aprendi a fazer a maniçoba. Ah, foi lá que você aprendeu? Foi lá que eu aprendi a fazer a maniçoba. Você trabalhava na cozinha? Eu trabalhava na cozinha. Você fazia mais alguma coisa? Limpava a casa também. Passava roupa? Passava roupa. Cuidava das crianças? Cuidava das crianças, só não lavava porque tinha lavadeira. Ah. Foi lá que eu fiquei, quase que eu morri ligada na energia. Ah, foi lá que você foi pegar o cortador de grama? Já... Uhum. Você queria pilotar um cortador super moderno? Eu queria, o jardineiro ia pilotar grama, ia cortar grama, que eu pedi para ele me ensinar a cortar grama. Só que estava ligado na eletricidade. Daí estava ligado na energia, e quando eu fui passar assim, tinha um pé de chuchu. E a grama estava muito grande debaixo do pé de chuchu. Só que quando ele foi, eu fui passar, o negócio parou ali, que estava cheio de água embaixo. Eu fico assim, sacudindo. Eu puxava uma mão, a outra vinha. Você não ficou com medo de morrer, não, Ale? Ah, tá lá, que eu tinha medo. Eu acho que eu nem pensava. Você nem pensava? Que eu ia morrer sem nada. Hoje você pensa. Hoje eu penso, né? É. Hoje eu penso. Delícia. E agora, Ale? No meio que a gente vai levar... Eu vou pôr aqui num lugar pra gente levar tudo de vez. Será que não é melhor pedir pro Valdomiro me ajudar? Não, eu levo tudo de vez. Hoje eu não vou passar na sua frente que eu tô com o peixe na mão. Não, mas pode passar. Ah, deu. Ei. Acho que eu vou pedir pro Valdomiro me fazer arroz. Eu vou. Então você pede. É. Você quer que eu peça? Quem que ele escuta mais, você ou eu? Acho que tem hora mais você. Porque se eu não coisar, eu ainda dou uns gritos, né? E eu sou bonzinho. Você acredita que tarde vai chover? Eu acho que não vai. Será que não? Meu... Hoje? Vamos apostar? Vamos apostar. Esse calor, esse solzinho. Depois a gente me fala quem ganhou a aposta. Eu que vou ganhar. Vamos lá. Eu não posso cair aqui, viu? Panda. Tá chegando o rango. Olha o rango aí. Ô, Valdomiro. Você tá ocupado, Valdomiro? Sua mão tá limpa? Dona Alessandrina, tá bom, aqui. Ó, a sua parte da parte de dentro tá pronta. Já tá entregue, tá? Ah, tá o bom. O quê? Já fizeram tudo aqui dentro? Tá tudo prontinho. Olha lá, que tal? Gente antes, do céu. Antes e depois. Aí, ó. Aqui já tá terminado. Viu? Tá bonito, Chico? Eu espero que os pessoal que vem aqui goste, viu? Eu quero ver na hora que fica seco. Entendeu? Nossa, cara. Você, Carlos, era assim que você fazia nas casas que você morou? Eu tenho muita saudade, viu? Eu tenho muita saudade do meu tempo. Eu, desde meus 12, 13 anos, ajudava meu pai. Meu pai, meu tio, né? Deus a tenha. Fazia esse tipo de armação, né? Fazia as armação. E, então, o papai vinha. Podia arrumar uma turma, né? Que hoje não tem mais. Hoje não tem mais, é. Hoje não tem mais. Hoje, então, se chamava mutirão. Vem 10, 12 homens. É. Meu pai já matava aquele porco, né? Liso. Porco liso. Capadão? Não. O que é porco liso? Porco liso é carne. Não é... Capado é capado. Nem magro. É. Pra carne. Mas sim, já meu pai já tinha lata de 9 litros, gordura, pronto, com a toalha, um pano branco, né? E quanto mais tempo ele ficava mais saboroso. Aquela carne. Chamava lombo. Bom, então eu faço. Eu tô fazendo esse tipo de serviço assim, eu tô conversando com você aqui, mas não tira minha cabeça, lembra do meu pai pra estar do meu lado ajudando, entendeu? Me representa que tá do meu lado ajudando. Ai, que beleza, filho, vê aqui. Ô filho, ó, tem um detalhe. Eu vejo parece conversando comigo, né? Eu tenho muita saudade desse tempo. E é gostoso, né? É gostoso. Então eu pensava que eu tô com 57 anos. Tô com 57 anos. Eu acharia comigo que nunca eu ia morrer. Não ia fazer mais. Você não ia fazer mais. Mais. Mas, olha que legal. Né? Tá fazendo. Aí, ó. Eu acho também a última. Não. Mas não tô querendo morrer logo, não. Tem que então, encontrar, tá? Não vai ser a última, não. É. Eu acho que o último, através disso daqui, as pessoas vão ver, vai começar a aparecer aqui no Taquari então, mais coisa ainda, né? Então, eu falo assim, que através do comercial do Chico aqui... Comercial? É. Comercial. Uau. Vou fazer o comercial do Pau Pique. Aí o Zé Carlos vai arrumar muito trabalho. Ah, pode acredito, ser que, também. Acredito que muita gente, por exemplo, aqui no Taquari, eu acho que a única casa que tem de barro aqui, de pau a pique, que a gente está fazendo, é a nossa. É a sua. É. Não é 100% não, porque na telha
Não, mas espera um pouquinho. Não tem que esse negócio de 100%. Isso aqui é uma casa, gente. É uma dá pra morar nessa casa. Então, mas é uma casa de pau pique chamada coberta com sapé, né? Mas o sapé não existe mais, porque a braquiela veio... Não, deixa mais. Não, mas o pau pique é só as paredes. Né? A cobertura é de não, sapé. Não, mas para completar teria que ser o do sapé. Do jeito que era antigamente. Antigamente, sim, entendeu? Não relembra muito, mas vamos chegar, vamos aproximar, né, Zé Carlos? Vamos aproximar. Então o que acontece? O Zé Carlos vê que está fazendo essa casa aqui e a gente está fazendo comercial. Quem quiser fazer uma casa de pau a pique aqui, tem um engenheiro, então vamos o famoso ver. João de Barro, Zé Carlos. Ô Zé Carlos, mas então você topa pegar uma casa porque tem bastante gente pedindo. Então é o seguinte, o armador de casa era meu pai. Isso aí não posso falar. O armador é colocar os esteios. Era meu pai. Mas sobre equipamento, sobre... barro, isso aí de menos. Então você está falando só esquadrejar e botar os esteios. Botar os esteios. E as linhas. O resto você fazia. Fazia tudo. Você quebrava, botava... Não. Então, é tipo, fazendo igual o Rodomiro fez aqui, meu amigo, fez aqui. Ele fez o... barrote? Fez os barrotes, cobriu. Pau em pé? Pau em pé, eu chego já fazendo esse trabalho aqui que... E aí, ó, pode ver que já está tudo terminado a parte de fora, de dentro. Ô Zé Carlos, eu queria que você falasse como é que... Vamos mostrar lá fora como que é as medidas, como que é o jeito que você faz. Eu quero ver o quanto que vai de cada coisa. Sobre? Ué, sobre... A massa. A massa, da mandioca, da mandioca. Tá. Sempre tem que ter um engraçadinho, né? Não reclama, Chico. Não reclama, Chico, você gosta disso. É. Então. Esse balde é ideal, um balde grande. Por quê? Você já prepara um monte, né? Aí você vai pegar. Então, mas pera aí um pouquinho, é isso que eu quero saber. Qual que é o ponto do esterco? Esse aí, esse daqui tá mole? Esse daqui. Tá molinho, ele não tá super mole, né? Não, tá. Ah, lá de baixo tá. Aqui. Ah, tá verdinho já, ainda. Aí, né? Tipo, tô só mostrando. Você vai fazer esse daqui na mão, tá? Aí você pega um pouco desse daqui, é lógico, só fazendo a demonstração. Então é meio a meio, mais ou menos? Meio. Aí você vai até o final, você põe 5 da pá, 5 a pá daquela terra, formigueiro. E 5 desse aí? E três. Ah, três de esterco. Verde? Verde. Tá certo. Aí mistura com água ali dentro com daquele latão. Com água, como a gente já tem aqui um pouco pronto. Então, a massa é mais ou menos igual massa de bolo. É esse aqui. Consistência de massa de bolo. É esse daqui. E desse jeito você joga na panela. Joga na panela. Quanto mais trincar, é melhor. Por quê? E a massa, por que a massa tem que estar assim? Passa um pouquinho lá. Vamos. Resumindo, ó. É esse aqui, ó. Vamos fazer aqui? Isso. Vamos fazer aqui. Por que que você tem que deixar ela secar? Quanto ela rachar mais, é melhor. Porque quando você vai ver, vier... Na segunda mão, ela já entra no racho. Ó, por que ela tem que estar mole? Pra você fazer isso aqui, ó. Com a mão apertando com a mão. Tá. Já foi a massa lá dentro. Aí você vem na capa. Pra. Aí, ó. Vai ficar assim. Olha lá. Daí por diante, vai embora. E tá pronto, ali tá pronto. Ali tá pronto. Aquele pedaço tá pronto. Tá pronto. Então é uma camadinha de, sei lá, no máximo. No máximo. Aí, meio centímetro, não dá nem isso. Eu vou fazer uma outra vez. Vamos lá. Ó. Você pode estar aqui apertando pra ela. Apertando pra entrar no... Aí aqui, ó. Aí, ó. Até o ajudante aqui, ó. Aí, já tem o servente. Estamos aqui pra isso. Tá precisando de uma caixinha hoje. Você tá pensando que... Você tá pensando que o servente é pedreiro? Não é só pedreiro não, aí, ó. Aqui, vem de novo novamente, aqui, tá? Esse cara cheio de melodia. Olha, ó. Esse aqui. Obrigado, viu? Você é muito gentil. Estamos aqui pra isso. Depois dá almoço, depois já tá tudo certo, tá bom? Ô Valdomiro, eu tô te achando tão gentil ultimamente. Eu acho que é a convivência, o Zé Carlos deve ser uma pessoa muito educada. Graças a Deus. Aqui, não, porque quando você andava com o Naldinho, com o Cachoeiro, você não falava desse jeito, não. Não falava, né? Não, ele era... Eu tô ensinando ele. Eu tô achando, viu, Zé Carlos, que é o seu convívio. Isso é porque não é conhecemos agora, viu? Quando ele tirar o diploma, então, nossa senhora. Não
sei quando eu vou ter o diploma na mão do Zé Carlos. É muito exigente. É mais fácil de ser. É muito exigente demais, tá louco. Ô Zé Carlos, mas eu vou falar um negócio. Ó, essa parte aqui já tá pronta. Está pronto. Aqui, acabou. Quer dizer, lógico, eu vou ter que fazer mais, né? Mas só é, esse pedacinho que você já passou já está pronto. Aqui, ó. Todo vai ter que ficar desse jeito que tá aqui. Agora, tá com o cheirinho de mangueiro, né? Tá. Até. Na hora que secar, passa. Passa. É. Mas aí é coisa mais gostosa. Cada reboco tem que sentir um cheiro gostoso, né? É. É gostoso. Mas depois que seca, some. Né, cara? Foi? Depois que seca, aí some. Sobe, não, você bate o vento, vai. Muito legal. Vai secando, né? Quer, amor? Tá bom, um pouquinho, cara. Ah, eu. Nossa, hoje tá legal, cara. Eu vou capuchar mais, porque hoje tem peixe, né? Parece, né? Tem peixe, tem tilápia. Peixe. Tilápia é a moda da Alexandrina. É. Da mãe da Alexandrina. Aí, ó. Isso sim. Aí eu dou valor, começou a dar valor, né? Aí, ó. Agora tá mais contente. Não, né? Mas contente. Nossa, ué. Sem dúvida. O cara pensou que ia comer ovo hoje, já. Ah, os outros dias você tá dando só ovo pra ele? É. Ovo! Chega pra cá, chega pra cá, chega pra cá. Se chama. É zoião. Zoião. É zoião. Um dia é omelete, outro dia é soufflé, outro dia é ovo mexido. É. Disco voador. Disco voador. Ovo quente. É. Filé a camões. Filé camões, ó, é? Você viu? Eu acho que filé camões não é com um ovo. Eu acho que é, porque camões parece que só tinha um olho, né? Eu camões? Acho que é. Eu nunca vi falar, não. Não? Não. É. Valdomiro que come em bar. Não, é, não tem esse nome? Ô, Dor, tem que ver. Você tem que explicar essas coisas pra mim, não. Ô, meu, eu sou do... cara, ô, eu vou dar explicação pra vocês, é, cara. Meu, eu sou do mato. Não sei nada dessas coisas. Agora, aí, ó. Isso aí você entende, né? Já começa a falar as coisas diferentes, a coisa que a gente nunca viu falar. É. Entendeu? Eu sou daí, filho do mato. Ouro de ciscante. Aí, ó. É, ouro? Como é que é? Ouro. Ouro. É, ovo. Ouro de ciscante. O que é isso? É, ovo de galinha. É, ah, ouro. Tá. Sentido, ouro sentido. De ciscante. É. Ciscante. Aí. É isso aqui, ó. Certo? Muito legal. Aí. Pronto, já era. Dá outra vista, ó, né? Ó, tá isso aqui. E aí não vai entrar aranha, não vai entrar bichinho aí dentro. Nem vê, nem inventa, entra. Valdomiro, vai sobrar terra, né? Vai. Não, mas eu trouxe também mais 4 tambores de terra de formigueiro mesmo. Ah, você achou terra de formigueiro? Achei. Opa. Ah, então explica essa história. Essa última passada aí, vocês estavam fazendo com terra de formigueiro? Terra de formigueiro, é. Mas por quê? Para não ter que peneirar? Não, que choveu esse dia, né? É. Aí o que acontece? A gente foi lá ontem, né, Zé Carlos? Eu e meu amigo Zé Carlos aqui. A gente foi lá na fazenda aí buscar... É o professor meu. Professor de etiqueta. Isso. É, bom menino. Aí, o que aconteceu? Aí viu um formigueiro. Mais alto, muita terra, formigueiro. E é... Perfeita para isso, perfeita. Né? Perfeita. Aí o Zé Carlos olhou, bem, bem, assim, Valdomiro, vamos levar 2 tambores só de bosta de vaca e o resto, o saco, se tiver aí, nem saca, terra de formigueiro e vamos levar para que ela vai aplicar lá na parede, que é ao contrário, vai adiantar o serviço. A Nai trouxe. É, porque aí não precisa nem peneirar, né? Não, perdeu tempo, né? A formiga peneirou. É. Essa, já vai direto o bico dela, aí lá, bonitinho. É aquilo ali? É. Ah, isso aí é terra do formigueiro? É terra do formigueiro. Aí. Diretamente do bico dela. E ela sai do fundo da terra. Você também esse saco assim? Caramba. E mais isso aqui, ó. Ó. Terra do formigueiro. Ó. Olha que belezinha. Peneiradinha, gente. É. E tem tonelada disso aqui lá, ó. Tudo perfeitinho já. Tonelada. É sério? É. Sério? É muito grande, cara. Aham. Uhum. O formigueiro, porque ela vai tirando, ela vai jogando distância aqui, sei lá. E aí vem levantando. Você vai tirando a terra, ela já vem grudando. Ela vai levantando. Na. Muita terra. Ela já vem grudando assim no cacaiar da gente. Ah, é essa uva, né? É, essa uva. Aí, ó. Ó. Muito. Belezinha, soltinha, ó. 100% grudento, aqui, ó. Ó. Ela forma um negócio grudento, né? Ó, pra ver que belezinha. Legal. Aí deixou lá. Fizeram bem de trazer. Ó. Aí, Ale, voltei, já conversei um pouquinho lá com... Já conversou um pouquinho? Você fez o arroz? Tá fazendo. Mas eu vou pôr um pouco de bagaço de coco nela pra ver, tá? Ah, sua mãe também punha? Mas a sua mãe comia arroz direto, não, né? Não. De só vez em nunca? Dia de segunda e domingo. Hoje tudo vai ter coco. Uhum. Comida com sabor da Bahia. Uhum. E a sua mãe, quando ela fazia salada, coisa crua, o que ela fazia? Tomate? Eu não fazia salada. Não fazia? Não, eu só comia maciço. Mas cozinhado, né? Cozinhado.
Engraçado, o povo no Nordeste não tem, não tem costume, né, de comer coisa crua. É difícil. Uhum. Uma vez eu pedi salada lá em Recife, veio chuchu, cenoura e batata, tudo cozido. E umas rodelas de cebola e ovo cozido. Não tinha nada, nada cru. Nada. Até a cebola era cozida. Uhum. Olha o povo querendo falar com a Alexandrina. Esse fogo aí tá precisando de um soprão, né? É, precisa dos bambus. Olha tudo no chão, olha. É do jeito dela. Tem alguns bambus ali, Valdomiro? Seco pra pôr aqui pra acender o fogo? Alexandre, você não tá achando que o Valdomiro tá mais gentil ultimamente? Gentil não. Que ele tá acendendo fogo? Não. Eu acho que é a tripa dele mesmo que ele tá com fome. Não, não foi isso que eu falei. Como assim? Ele tá mais, assim... Mais educado? Mais carinhoso e educado com a gente, assim. Eu sei. Sabe o que eu falei? Eu acho que é o convívio com o Zé Carlos. Eu acho que ele tá querendo alguma coisa. Ela é desconfiada. Porque, assim, quando ele tava com o Naldinho, com o Cachoeira... Ele é mais rebelde. É mais rebelde, não é? É, é. Agora, com o Zé Carlos, que é uma pessoa mais centrada... Daí ele tá mais... Fica mais educado. É, ele tá mais educado. Estão até dançando os dois? Ah, é, eles estão dançando a mesma música, é isso mesmo. Dançaram os dois, E aí, Ale, quanto tempo? Até ficar pronto, daqui a pouco. Até ficar pronto. Eu tava aqui agora e tava lembrando de uma musiquinha que a minha mãe cantava. Eita. Quando meu pai foi embora, ela gostava muito do meu pai. Então meu pai foi embora e ela ficou, acho que naquela lembrança, achando que ele ia voltar, né? Uhum. Daí ela cantava assim... Minha sabiá, minha sabelê, toda meia-noite eu sonho com você, sonho com você, sonho com você, toda meia-noite eu sonho com você. Aí eu perguntava assim pra ela, mas mãe, por que todo dia a senhora canta essa cantiga? Que lá não chama, naquele tempo não chamava música, não. Chamava cantiga. Porque toda noite a senhora canta essa cantiga. Daí ela falava assim pra mim, eu tô cantando pra ver se seu pai volta. E ele não voltou. Mas ela não parava de cantar. E todas as vezes que ela cantava, ela chorava. Que nem eu tô quase chorando, viu, gente? Tá bom, gente? Tá rindo pra não chorar, né? Tô rindo pra não chorar. Porque toda vez ela cantava com saudade do meu pai. Mas meu pai era aquele carrancudo, não voltou. Em vez dele voltar, ele arrumou foi outra. Olha, sinta meu abraço. E que a dor dela era tanta dele ter arrumado outro, porque era uma comadre dela. Ah, era conhecida, era conhecida, né? Era conhecida. Então ela ficou com muita dor assim. Eu tô falando e a lágrima tá descendo, viu, gente? Não tem jeito de lembrar da minha mãe e não chorar. Não sabia que hoje ia ter mais lágrimas. Sempre tem. Tá bom, gente? Vai ter mais vídeo lembrando da minha mãe, porque essa casa não tem como esquecer dela.
né? Eu entro aqui e sinto que parece que tem um pedacinho dela aqui. Como na parede, lá fora eu vou estar colocando o nome dela. Ah, é? Vai escrever? Legal, numa plaquinha? Numa plaquinha eu vou estar colocando o nome dela com uma Ivana pequenininha. Eu vou mandar fazer a plaquinha, viu? Ô, Alexandrina, diz que quando o compadre fica com a comadre, não dá o negócio da mula sem cabeça? Diz que dá, mas... E aí? Tá. E aí? Eu acho que deu, né? Porque... Porque a gente chamava ela assim mesmo, de mula sem cabeça, a gente chamava ela. Foi uma história muito triste, que tem coisa que eu não vou estar falando, sabe? Sei. Foi muito triste a separação do meu pai com a minha mãe. Mas essa musiquinha que você cantou já foi linda. A música ela cantava de saudade, mas ela sofreu muito porque ele fez ela sofrer muito. Eu acho que ele tá lá no céu e antes de sofrer ele pagou muitas coisas. Tomara que ele tenha pedido perdão, né? Eu acho que, do jeito que ele era, ele não pediu. Você acha que não? Ah, mas você não sabe, né? Você não acompanhou ele? Hã? No leite de morte você não tava lá pra saber, né? Possa ser, mas possa eu ser. Acho que não. Você acha que nem todo mundo pede perdão aos outros, não. É. Eu peço. Mas tem gente que não pede, né? Você viu o que a minha irmã falou, né? É. Ó, Chico, tá fervendo, mas tá fervendo, né? Dos lados. Vamos pôr lenha aqui no meio. Deixando a lenha. Pra gente não... Eu não vou... Vamos esperar ferver aqui, porque senão pode eles patifar, viu? É, não pode mexer agora, né? Não pode. Porque o tilápia, ele é muito, um peixe muito mole. Ele é mole, é. Senão a gente vai comer só as espinhas e beber o caldo. A gente joga uma farinha e faz um pirão aí. Só vou ver aqui, ó. Só tá pondo o caldinho aqui em cima. E não vai acontecer isso. Já tá cheirando. Já tá cheirando. Olha, ele já tá cheirando, mas... Aí, ó. Tá vendo? Ó. Se tiver algum pedacinho sem... Sem cozinhar? Come cru mesmo. Vai comer assim, porque ele é muito mole. Mas olha, Alexandre, não, eu acho que nem ferveu 10 minutos aí. Claro que ferveu, Chico. É? Ó, eu vou tirar. Olha o Pedro. Você vai conseguir, Alexandre? Eu vou. Aqui, ó. No chão, do jeito que a sua mãe fazia. É, no chão, porque não tinha mesa, nem tinha piso. Só tinha a areia assim mesmo, pra gente ficar morando dentro da areia assim. E esse cachorro aqui, será que vai ficar tranquilo? Esse cachorro aí não tinha, não. Olha aqui, tá vendo, Chico, a panela de barro como que é? Ela fica viva ainda, ela fica, né? Viva, ó. É. Tá cozinhando. Pode chamar os homens? Pode chamar os homens. Eu vou cozinhar aqui também. Outro dia eu vou fazer uma carne de porco. Carne de porco. Como ela fazia. Já trouxe a cardíaca da baixa? Os homens. Não. Os homens, tá pronta a comida? O rango. A bênção de Deus tá aqui. Ô, Alexandre, por que que é aquilo ali? Que não canta? Isso aqui é um molhinho pra eu molhar meu feijão. Olha a farinha. Ah, não tinha que trazer a farinha, não trouxe. Ah, faltou. Tá lá no prato. Tá, esqueci. Tá no piriaquezinho lá coberto com prato de vidro. Esqueci da farinha ali. Deixa o Valdomiro vir que eu vou pedir, que eu não vou levantar daqui não, antes de eu fazer meu prato. Pedir o quê? Aquele prato. Ah, eu pego, imagina. Esse aqui? É, ou então esse daí, ó. Que o Valdomiro vai comer nesse de barro. Ah, você quer esse? É. Que nem você comeu da outra vez, né? É, tá limpo isso? Tá limpo. Tô, tá. Vendo, tô vendo que tá mesmo. Não, tá limpo. É só uma sujeirinha aqui, não sei o que que é. Mas eu tiro com a unha. O que não mata engorda. Isso é, eu fico, né? Fazendo meu prato. Você tem comido muito disso, então. Ô, seu... Como é? Ô, compadre. Seu Zé Carlos. Venha comer. Ô, compadre, venha fazer seu prato. Ali, ó. Ali tem prato. Você tá filmando? Tô filmando. Ela aqui é a cabeça, era a parte que ela mais gostava, era a cabeça, viu? Tá vendo? Capaz mesmo. Tá aqui, ó. E é? Tem que ter cuidado com as espinhas, porque esse peixe... Tem muita, né? Tem... Você não deixou eu comprar o filé de tilápia? Não, porque não era filé de tilápia. Era... Vai sentar na esteira, sentar de pindoba? Pindoba? É, de pindoba, não é de pindoba. Pindoba, mas, falsa. Mas parece, né? É, pindoba. Aqui eu. Pindoba paraguaia, né? Por aí.
Eu não sei se eu vou levantar, mas... Pode entrar aí, seu Zacarro. Ô, seu Zacarro, aqui... Aqui, eu. Tá filmando eu, Chico? Eu tô filmando. É. Filmando a turma comendo. Parece um self-service. Aí, ó. Olha, seu Zacarro, essa comida aqui, a minha mãe fazia essa comida aqui na casinha de barro. Era tudo assim, ó, muito, muito humilde. Não vou chamar pobre porque ela não era pobre, ela era humilde. Legal. E que ela comia assim de mão, ó. Aqui, ó. Aqui que a minha mãe comia okay. Assim. E aí, Ale, ficou parecida? Nossa, parecidíssimo. A mesma coisa. Olha. Delícia, Chico. Tá a cara da minha. Tá a cara da minha mãe, a comida da minha mãe. Aonde ela estiver, que Deus põe ela no bom lugar. Mas ó. Nossa, que peixe gostoso, Alexandre. Tá bom, tá? Pelo amor de Deus. Dona Luísa, muito obrigado que a senhora assoprou no ouvido da Alexandrina para fazer essa receita nessa casinha. Uhum. Tá muito bom. A comida leve. Muito bom. É. Levinha. Saborosa. Ontem eu fui, que eu quero fazer um feijão com maxixe. Ontem eu fui comprar um maxixe e não achei. Já foi lá em Santana. É que não tá na época, né? Daqui a pouco começa a ter. Ah, é? Ah, na época. Foi o que eu imaginei. Acho que vai começar agora, né? Com calorão. Depois a gente dá os abraços, né? Uhum. Muito bom. Aí, pessoal, daqui a pouco a gente dá os últimos abraços dos vídeos da Alexandrina. O Chico todo dia ele fala que tem um. Vamos lá. Vamos nessa. Abraço. Gente. Um abraço, vamos. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Um abraço. Olha só. Gente, são os últimos abraços. Milhão. Aproveitem. Do Chico Abelha. Não, gente, ó, então eu quero dar, depois dessa comida maravilhosa, que foi inspirada na Dona Luísa, que a gente tava comentando aqui, uma comida que não tem nada daqueles temperos modernos e dá pra sentir o sabor de cada alimento. Uma delícia. Isso. Todo mundo gostou, o Zé Carlos gostou, a Alexandrina chorou. O Valdomiro não queria parar de comer e eu comi duas vezes. Então, tava ótimo, tava gente. Tava muito boa demais. Então, assim, eu quero dar os meus últimos abraços para vocês. Para cada um de vocês, você que está sentado no sofá assistindo aí na Smart TV, você que está deitado na cama assistindo na televisão, você que está no seu celular, no ônibus, no trabalho, no carro, um abraço carinhoso para cada um de vocês que faz esse canal crescer cada dia. Gente, obrigado. De coração para vocês. Ah, então, agora eu vou mandar meu abraço, nossos abraços, para Paloma, que me ligou ontem. Paloma é... Sobrinha. Minha sobrinha. E para Paloma, um abraço. E para João, meu irmão, que me ligou também ontem. É, um abraço. A Didi. O João não... Pro João Ramiro, também. Ramiro. Mas ontem quem me ligou foi o Ramiro. Um abraço. E pra Didi, pra os filhos da Didi, o Dedé, todos eles. Um abraço. Mussu, Zacaria também. Também. Abraço. Também. Tamanho família. É. Didi, Dedé, Mussu e Zacaria. Um abraço. E para todos que eu esqueci o nome, é que eu agora tô com a barriga cheia, comi demais, como sempre. O sangue vai pra barriga, a aí, cabeça... Aí, ó, a cabeça não tá funcionando funciona. Muito. E eu me larguei aqui, aí, parecendo que é uma baiana. Aí agora funcionou lento. Aí agora... Tô mandando um abraço para todos vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês que nos assiste. Deus abençoe e proteja cada um de vocês no cantinho de vocês. Valdomiro quer mandar aquelas palavras filosóficas de pó, sempre? Posso falar? Pode falar. Gente, eu nem perguntei para Alexandre, que eu estava atrapalhado aqui, o Zé Carlos, no bom sentido, né? Fazendo essa obra maravilhosa nossa aqui, que é essa casinha de barro, que a... Vai ser o ninho do casal. O ninho das pombinhas. É o sonho do consumo da Alexandrina. Isso. Né? Essa casa de barro maravilhosa que você está fazendo. Eu, o Zé Carlos, que vocês vão ver aí no vídeo aí. É o seguinte, nós estamos no canal do Chico, fazendo esse projeto dessa casa aqui e mandando pra vocês. E roubou meu pensamento. Assista do começo ao fim essa gravação dessa
dessa comida que você tá fazendo, né? Eu quero mesmo. Eu comi, gostei, que é isso? Não tem. Ele não comigo, sabe nem o que comeu. Eu comi, gostei, não perguntei. Como é que é? É tilápia. Tilápia da moda da Dona Luísa. Da moda da Dona Luísa. Tá, o ensopado? Ensopado com leite de coco de verdade. Aí, obrigado. Leite de coco natural. Eu comi, tá delícia, eu não quero nem saber. Esse é o Valdomiro, maravilha, maravilha. Esse é o Valdomiro. Sempre com a delícia, ele tá comendo as coisas, não tá nem sabendo quem fez. Interessa encher o bucho. Encher o bucho, pra mim tá certo. E que bucho, viu? Não é um bucho, é uma buchada. Assista aí. Essa maravilha que a Alexandrina fez hoje, essa culinária. Mas eles já assistiram, Valdomiro. Até o final. Agora é o fim. Até o final, né? Compartilha o vídeo. Chico Abelha entra lá e manda bala, gente. Obrigado. Não, valeu, o que eu ia falar, não era isso que eu ia falar, que tá na minha cabeça. É. Porque assim, a gente já falou, mas então, assistam o canal Dona Alexandrina, que também tem os vídeos que eles fazem as palhaçadas dele. Aqui nós fazemos as palhaçadas do Chico. E nos vídeos dele eles fazem a palhaçada dele. E também. Tem receita, né? Tem receita. E também, gente, eu vou falar assim, porque o povo fica perguntando assim, por que fazer no canal do Chico? Porque a gente é parceiro. Porque a gente é um parceiro. Nós é parça, quando eu comecei a fazer, eu já expliquei pra vocês. Você acha que só a união faz açúcar? Mais uma coisa. A força também. Quando Chico. Quando eu comecei a fazer o vídeo, foi mais o Chico. Então, gente, nós não podemos separar. Só quando um for dessa para melhor, aí vai separar. Mas enquanto o Chico quiser... Não, mas aí você pode ir no cemitério rezar para mim também. Tá. Mas fazer comida não pode. Leva uma comida lá também. Vai sair de corpo, mas não de mente. É. Então, sempre vai guardado na nossa mente. Daí a gente continua fazendo. Eu faço pro meu canal, vocês assistam. Por favor, vocês assistam. E assistam no do Chico. Mas a parceria continua o mesmo jeito. Muita gente falou pra mim, Alexandrina, não separe. Mesmo que alguém queira separar, mas não separe. Porque vocês dois começaram juntos. Mas isso depende de nós. Né? Depende das más, pois é, más línguas, né? Então, muita gente fala para não separar. Porque foi uma coisa que começou assim muitos anos. Então a gente não pode separar. Só quando morrer. O tio pai, Deus que manda, né? Deus que manda. É verdade. É verdade. Legal? A gente continua fazendo vídeo. Assim que ele puder vir, a gente vai estar fazendo. Quando ele não puder, eu faço mais o Valdomiro. Entendeu? Quando for receita da antiga, lá de trás, O Chico eu venho correndo. O Chico só não quer da frente. Mas... Só não quer as receitas da frente. Gente, porque o Chico é antigo, aí ele gosta de coisa antiga. Eu só pareço novo, mas eu sou antigo. Ai, meu pai. Cadê o bracinho do casal? Falou, gente, nós estamos aí. Com fé em Deus. Eita! Eu não aguento levantar daqui, tem que chamar um guincho. Fé em Deus, Nossa Senhora da Aparecida, que abençoe a todos vocês. Pra todos vocês. Fé em Deus, e que Deus ilumine todos os dias da vida de vocês que participam do nosso canal Dona Alexandrina, Chico Abelha. E nós estamos juntos e misturados com fé e muita bênção em Deus. Amém, amém, Jesus. Falou, gente. Obrigado. Tchau. Assiste o vídeo até o final. Compartilhe. Dê um like, inscreva no canal. E toca o sininho. Né? Falou, gente. Clica no sininho, né? Deus isso aí. Legal. Vamos lá. Falou, gente. Tchau. Agora eu vou levantar. Vai lá, agora. Operação Guincho. Não, eu levanto só. Não, vem cá. Vai. Operação Guincho. Misericórdia, cara. Maravilha. Eu acho que eu comi demais. Agora. Falar de amor. Por quê? É assim que eu sou. Diga logo. Diga. Esses dois. Alexandre, você não pode deixar eles conviver muito, não, viu? Não, eles já estão convividos. Já estão convividos, já era, né? Já era. Eu vou morrer. Eu falei assim, eu vou morrer não sabendo de nada, mas tudo que eu sei, aprendi com a minha honestidade. Mas é papo de político. Não, o que é isso, rapaz? Honestidade? Quem fala em honestidade é político. Quem é honesto não fala que é. Então, mas ele fala que é honesto, mas não sou eu, sou verdadeiro. Então, mas quem fala é porque não é. Quem não fala é porque já é. Por isso que eu tô falando, você é candidato, bicho? Olha esse tipo de escada. Mas é isso mesmo, né? Tô falando mentira? Pô, agora me caiu a cara, viu? Me desculpa, viu? É. Essa falha aqui. Ô, reportagem aí. Eu vou guardar minha comida que eu não quero que você...